Olá, pessoas! Eu sou a Paula Ferreira e hoje nós vamos para mais um Queencast, que eu acho que eu esqueci o número, mas eu acho que era de 22, é isso? <laughs> Gente, hoje é dia 26 de janeiro de 2023 e eu tenho uma coisa para falar para vocês. Dia 29 de janeiro é dia da visibilidade trans, porém. É hoje é o dia do nosso Queencast. Então nós vamos adiantar alguns assuntos sobre travestilidade e transexualidade, mas é bom porque vai ser atemporal. Se você estiver assistindo ao vivo, maravilhoso. Se você estiver assistindo isso daqui a alguns anos, maravilhoso também, porque serve como história do, da, da travestilidade e da transexualidade. Principalmente de Campinas, porque a minha convidada é da nossa região e nós vamos falar sobre Sueli Corrente, que eu já falei aqui no canal, tem até vídeo. Vamos falar sobre Didiane, que era outra cafifa que nós tínhamos aqui. Nós vamos falar sobre várias Meninas é, e várias das histórias de Campinas. Antes disso, deixa eu dar um recado para vocês. Nós temos o nosso canal de cortes da Paula Ferreira, que é um canal que complementa esse. Então, se você estiver assistindo na íntegra, perfeito. Mas, se você quer ver assuntos específicos, vai estar tá lá no canal de cortes a partir da próxima semana. Enfim, ele é diferente daqui. Esse sai agora, ou daqui mais uma semana ou duas, sai no canal de cortes. É. Nós gravamos na quinta, mas na segunda-feira já tem também no Spotify. Então, você quer andar de bicicleta, vocês que gostam, vocês querem fazer caminhada, academia, coloca ali no foninho ó, e vai escutando. Eu e minha convidada nós falamos sobre vários assuntos maravilhosos. Um, estamos no mês da, da visibilidade trans. E mês que vem o canal, o canal não, né? Mas o Queencast já faz um ano. Um ano que nós estamos sem patrocínio. Então você, Pink Money, que só vem nos procurar em janeiro, por favor, me procure o ano inteiro. Vamos colocar teu nome ali naquela tela. Vamos arrasar, tá bom? Fica aguardando aí o contato de vocês para o patrocínio. E já agradeço de antemão todos os seguidores do canal, que estão sempre apoiando o canal, fazendo com que a travesti aqui consiga manter esse canal em pé, o Queencast em, em pé, tá? Vamos à nossa convidada? Vamos a nossa convidada? Ela é. De Campinas. Na verdade, ela é da região de Campinas. Campinas, para quem não conhece, é uma região bem cheia de cidades em volta. Assim. Ela é da região de Campinas. Nós nos conhecemos na nossa infância e juventude. Na juventude. Na infância na infância juventude. é muita coisa. Na nossa juventude, maravilhosa Gigi Pavese. Muito. Falei certo? Falou certinho. Falei Gigi, cer... Gigi muito, Pavese. Muito, muito, muito obrigada pelo convite. E hoje vai ser bafônico. Hoje né? vai ser bafônico. Eu tô muito vai ser preocupada. Revelador. Revelador. Você acha, acha que corre é o risco da gente ser ameaçada depois de ameaçada, hoje? Ameaçada, processada, <laughs> currada. Currada! Gente, babado. eu quero dizer aos advogados que eu não tenho nada a ver com isso. Eu convido a pessoa, a pessoa abre a boca porque ela quer, tá bom? Mas eu quero, né? <laughs> ai, ai, gente. É, ah, é, é, já fui corrigida. Gente, o Spotify, vocês ficam de olho lá, tá bom? Fica de olho no Spotify, porque sai aqui, logo em seguida sai lá. Pode ser amanhã, pode ser depois. Fica de olho no Spotify. Se inscreve lá no Spotify, se inscreve no canal, se inscreve no canal de cortes da Paula Ferreira, se inscreve no meu Instagram, se, me segue no Instagram também, Paula Ferreira Vida, e também no Queencast, que é o Instagram oficial do canal. Vamos, Gigi, que hoje o, o bicho vai pegar. A gente criou pauta, mas eu sei que com boa travesti a gente vai sair da pauta. Com certeza. <laughs> Primeiro me fala um pouquinho de você. Você está de radialista agora? Está de cabeleireira? Como é que está a tua vida agora nesse momento? Atualmente eu sou cabeleireira. Que eu sou desde adolescente cabeleireira, desde os 15 anos de idade. Quando eu saí de lá da Praça São Benedito, já fiz ser cabeleireira e nunca mais voltei para lá. Sou conselheira do direito das mulheres de Hortolândia, a minha cidade, porque eu moro em Hortolândia. Sou radialista, sou apresentadora da Rádio Digital Pop, que é uma rádio web lá em Hortolândia, a mais ouvida de lá, com certeza. E sou também conselheira de saúde, também da minha cidade de Hortolândia. Gente, quanta coisa, menina, coisa, né? Você, você lava, passa, cozinha também? Não. E dou cozinha. <laughs> Ai, meu Deus, tirem as crianças da sala, obrigada. Hoje é 18 mais, tá, <laughs> <a> gente? Né? <laughs> Lá na Ano Pop é sem censura, aqui vai ser sem censura também. É, também. Gigi, quando você teve a sua identificação como uma mulher trans, como foi assim? Me conta essa sua infância até essa sua descoberta. Ah, isso é pra vestir. Vou resumir, tá? tá? Quando eu tinha 4 anos de idade, tinha uma abertura do Fantástico <laughs> que tinha uma música da <laughs> 4 anos de idade. Tinha uma música da Vanusa, tá? E tinha um monte de Pierrot e Pierrette fazendo a abertura do Fantástico. Eu achava aquilo lindo. Aí, o meu pai falou assim... Isso daí não é mulher, não. Isso aí é tudo travesti. <laughs> Falei, é isso que eu quero ser. Nesse jeito, quatro anos de idade. Aí ah, fui crescendo, crescendo, crescendo. E eu tinha aquele jeitinho de menina. Todo mundo percebeu que eu era lá bem bichinha. Porque eu era mesmo. <laughs> aí, quando eu tinha uns dez anos de idade... Não, oito anos de idade. Em Em 78. Ah, na Rádio Record, tinha um programa que era o programa do Gil Gomes. Era um programa que falava sobre crimes, marginalidade e tal. E, vira e mexe, ele contava casos de travestis. E, às vezes, ele narrava toda a história, sabe? Tudo. E eu achava lindas as histórias. E eu falava assim, ai quando eu crescer, é isso que eu quero ser. Mas, aí, com oito anos de idade, também eu morava lá no Guará, em Campinas. Guará. Guará. Perto de Barão Geraldo. Vou arrumar aqui para você ah, tá. ficar mais próximo. E aí, lá no Guará, eu morava numa chácara e o dono da chácara me seduziu e eu fiquei com o dono ah, da chácara. Com né? quantos anos? Oito anos de idade. Ele tinha 12. Ah, tá. Era uma criança também. Era uma criança também. Ele tinha Tá, 12. tá. Tá, tudo bem. Aí, eu fui crescendo, mudei para Hortolândia com 10 anos de idade. Já tinha consciência de que eu era diferente. Aí, quando eu tava lá em Hortolândia com 13 anos, eu fui estudar. No Colégio Glicério, em Campinas. Lá no Glicério, atrás do Glicério, a é São Benedito, a Praça São Benedito. Fiz amizade com todas e aí não prestou, né? Com três meses estava no meio delas. Com 13 anos de idade. Com 13 anos de idade. Gente. Mas o que mais me chamou a atenção é que tá vendo, o, o ex-ministra Damares, a culpa foi do Fantástico. <laughs> Na Rede Globo. A abertura. A Globo. Isso a Globo não mostra. A culpa foi do Fantástico. Vocês se preocupando com o homem, beijando o homem, a culpa foi do, da abertura do Fantástico. Ah, mas eu amava a abertura do Fantástico não brincando, Eu também, amo. Da Banus, adoro. Aquele da Isadora... adora A da adoro. da Rede Globo, desculpa. Aquele da Isadora Ribeiro, maravilhosa, que ela saía da água. Verdade, assim. Quem nunca brincou também. disso na piscina, uhum. não é todo mundo. Bom, daí você <laughs> foi pra São Benedito, mas então você foi. Foi primeiro fazendo amizade com as meninas e depois, como foi? Como eu estudava ali. O meu pai tinha abandonado a família e eu era tinha uma vida bastante carente, bastante carente mesmo. Era eu, minha mãe e meu irmão. Meu irmão mais novo que eu. Aí eu fiz amizade com elas e eu comecei a me prostituir ali junto com elas. E eu fiquei ali um ano e meio junto com elas. E foi ali que eu conheci toda a travestilidade de Campinas tá? toda a vida de travesti: hormônios, silicone, as giletes que elas carregavam na boca, as brigas com navalha. Os marginais, as drogas, que na época eram poucas, mas que também tinham. Ali eu conheci o mundo das travestis. Meu Deus, com 13 anos, com 13 que impactante, anos. né? Bem impactante. Você fala que era carente no sentido financeiro. Financeiro, financeiro. Aham. Eu era extremamente carente. Eu morava de favor, lá em Hortolândia, em uma casa que o meu tio comprou para a gente. Era uma casinha bem simples, bem simples mesmo. E minha mãe era doente, não tinha condição de trabalhar. Então a gente precisava de comida, precisava de roupa, precisava de um monte de coisa. Aí eu ia ali, fazia programa, arrecadava o dinheiro para comprar essas coisas que a gente precisava e pronto. Eu ia duas, três, quatro vezes por semana. Eu não ia todo dia não. Por exemplo, eu tinha que comprar meu material da oitava série. Fui lá, arrecadei o dinheiro para comprar o material de oitava série. Não voltei. Aí eu precisava de dinheiro para comprar roupa. Ia lá, fazia o dinheiro da roupa que eu tinha que comprar, não voltava. Voltava só quando eu precisava mais de dinheiro. Eu ia esporadicamente, duas, três vezes por semana. Só que todo dia eu estava ali no meio delas, porque eu estudava ali no glicério. Então eu tinha amizade com elas ali, com as x Era uma época era o fim do militarismo era 83, 83. Aí ali tinha toda aquela opressão da polícia, tinha muito preconceito, tinha muita violência, bastante violência. As travestis dessa época, elas eram bastante briguentas, mas não porque elas eram do mal, porque elas precisavam se defender e muito, porque por exemplo, as travestis de hoje não são tão briguentas, são mais sociabilizadas. Mas naquela época as pessoas tinham medo de travesti porque elas andavam com navalha. Se fosse preciso, elas cortavam, todas carregavam gilete dentro da boca. Eu nunca vi, mas tinha travesti que atirava gilete com a boca. Sério. X-Men. Um X-Men. <laughs> eu nunca cheguei a ver, mas tinha umas que faziam isso. E quem fazia isso que eu sabia era a Alcione e a Ana Paula. A Alcione. Nessa época, ela era assim, uma parecia cantora Alcione, só que bem musculosa, grandona e fortona. A gente chamava ela de Alcione por isso. Ela ali era uma das líderes entre a gente. Não tinha cafetinagem, tá? Ah, não tinha, não, nessa época não tinha. Não tinha cafetinagem. Cafetinagem só tinha na zona. Na zona era uma tal de Neuza que mandava, não conhecia a Neuza, tá? E a Alcione era uma das referências entre a gente. Ela era como se fosse a Cris Negão de São Paulo. Já ouviu falar? Já. Só que a Cris Negão era normal, né? Batia nas bichas, roubava as bichas. A Alcione, não. Ela só era brava e, quando necessário, nos protegia. Mas a gente tinha medo dela, porque ela era muito brava e muito forte. Essa, a a Neuza. E a, a Não, a Alcione. A Alcione, desculpa. E, e a Neuza era travesti também? Também. Ah, só tá. que a Nilza era do Jardim Itatinga. Aham. Uhum. Tá. Não era dali da Praça São Benedito, não. Ali na Praça São Benedito tinha das antigas Alcione, que parecia uma mulher gorila, era muito forte mesmo. Ela era, gente, ela era muito forte. Aí além dela tinha, quem mais que tinha? Cláudia, professora. <laughs> <laughs> Desculpa, gente, meus nomes. Mas é verdade, Cláudia. Professora. Mas tem imaginando ela de óculos, é isso? Exatamente. Uhum. Quase ninguém usava óculos naquela época. Porque como não tinha muito celular, o povo não tinha muito problema de vista. Ou se tinha, não tinha nem consciência disso. Aí, como ela usava óculos, a gente chamava ela de Cláudia, professora. Ela era super do bem, sabe? Super do bem mesmo. Bonita, legal, simpática. Ela foi uma das pessoas que me acolheu ali, que me protegia, que me orientava... Que me ensinava tudo o que eu precisava. E a Cláudia, ela foi assassinada. Foi, foi assassinada. Dizem que foi um policial que matou ela. Você acredita? Acredito. Ela, ela tinha 26 anos. Uhum. E ela fala, ela comprou um terreno lá em Hortolândia, na cidade onde eu moro. E ela falava que ela ia sair daquela vida. Ela ia fazer curso de cabeleireira. Construir uma casa para ela. O salão dela. E sair da vida da prostituição. Mas não deu tempo, mataram matar ela antes. Quem mais que tinha? Tinha a Isis. Isis, ela parecia a Michelle Pfeiffer. Uau! Era lindíssima. Meu amor, Michelle Pfeiffer. Minha a Isis, gata. ela era de uma família que era de franca. Isso. E uma família muito rica e tradicional, pelo jeito. Ela era totalmente diferente de nós. Ela era bonita, requintada, inteligente. Ela era totalmente diferente de nós. Ela era bonita. Verdade. Porque nós éramos tudo povão. <laughs> todas. Ah. Todas as travestis dali, todas. Não tinha uma. Uma que tivesse o primeiro grau completo. Na época, nem eu, porque eu estava cursando a sétima série. Claro. Sabe? Ah. Então, não tinha nenhuma que tinha o primeiro grau completo. Olha o nível de instrução. E a Isis, ela já tinha o segundo grau completo. Ela queria fazer faculdade de arte plástica. A família dela colocou ela para fora de casa, porque ela era travesti. Aí ela morava no redondo. Todas as travestis moravam em cortiço. Antigamente, em Campinas, tinha muitas casas antigas que alguém alugava e sublocava os quartos. Cada família morava em um quarto. Aí tinha banheiro coletivo, todo mundo usava os mesmos banheiros. E as travestis moravam nesses cortiços. Isso era em 83. Tá. A Isis, ela morava no Redondo. Sabe um onde é o Redondo? Sim, sério? eu morei então, no Redondo. Ele prédio lá. Ela era toda requintada até nisso. E, por exemplo, a Isis, ela tinha uma postura diferente, ela tentava também nos orientar a ter uma postura mais educada, requintada, para sofrer menos preconceito. Na época, Campinas tinha dois jornais, o Diário do Povo e o Correio Popular. E toda vez que a polícia baixava na Praça São Benedito, é, saía a reportagem no dia seguinte, no Diário do Povo e no Correio Popular, metendo pau na gente, né? Aí lá vinha a Isis lá de baixo, com o jornal debaixo do braço. Sério, a gente já sabia. Nossa, teve reportagem. Todo mundo <laughs> se juntava em volta da Isis, aí a Isis lia a reportagem e explicava o que a sociedade pensava sobre nós. Ela era o Twitter da época. Era o Twitter da época, tá? tá? Ela era a nossa referência, assim, de instrução, de comunicação com o lado intelectual da vida. <laughs> Sério. Quem mais que tinha? Não tinha cafetina, né? Que eu falei que você tinha. Você falou que não mesa. tinha. Já que você já que você falou aí, vou, já que você deu uma pausa aí, deixa eu falar uma coisa para você. É, é, as pessoas que quiserem fazer perguntas Podem fazer perguntas. É só mandar o super superchat de cinco reais e as perguntas vêm aqui para mim no meu celular e eu já mando para a Gigi e ela responde. Eu sei que tem muita gente, deve ter muita curiosidade dessa época. Então, continuando, não tinha cafetinagem. Menina, mas 13 anos de idade, não tinha um conselho tutelarzinho, uma policiazinha, mas tinha... um pai de família que chegasse lá e falasse assim, amor, não, você não pode estar aqui. Tinha é que você era alta também. né tinham muitas ali. de menor. Lá de Hortolândia tinha também a Simone. A Simone tinha 12 e ela ficava ali também. Conheci a Simoni gay. Não, mas essa Simoni era travesti mesmo. Negra, belíssima, gracinha, super, super do bem ela também. Só que briguenta, brava, brava, brava. A Simone morreu na Itália. Foi pra Itália lá, ela morreu. Do quê? Sífilis. Ela pegou sífilis e teve herpes. Parece que comeu o rosto dela, alguma coisa assim. Foi, foi bem séria a coisa. Aí tinha a Rogéria. A Rogéria tinha 16 anos, também de menor. Era uma mulata belíssima, também lá de São Paulo. A gente andava as três juntas. Eu com 13, a Simone com 12, a Rogéria 16. Ela era mais velha que a gente. Nossa, ninguém falava nada, nem a polícia? Não, ninguém. A polícia, a gente corria, a polícia nunca pegava nós. Ah, tá. A gente corria muito tinham um... Nossa, você eu não tenho noção, a gente atravessava Campinas. As pernas mais fortes. A gente tinha fortes. um combustível, a gente tinha um combustível maravilhoso para correr, o medo. Ah. O medo de apanhar. Entendeu? Porque a gente sabia que se a polícia pegasse, a polícia batia, né? Então a gente corria que era uma beleza. E a gente ficava sempre de olho. Tinha uma viatura que a gente chamava de veraneio, que era a bege. Nessa viatura tinha um investigador eu acho que ele chamava Azevedo, Cabo Azevedo. Pode falar nome, né? Pode. Um beijo, Cabo Azevedo. Eu acho que nem deve estar vivo, porque ele já tinha quase 50 anos. Eu já tenho Ai, 50 Deus. agora, tá. acho que ele já foi. Tá. Tomara, amiga. Um beijo, viu, para todo ele mundo. Ele era o terror da seravestismo nessa época, sabe? Quando ele Ai. descia lá, todo mundo sabia que ia apanhar. Todo mundo sabia. Então a gente corria, que era uma beleza, quando apontava veraneio lá. É sério. Era uma época bastante difícil. Imagino. Quem mais que tinha? Tinha também. Ali na praça, na irmã, descendo para baixo da praça, no começo da Irmã Serafina tinha um hotel que era muito chique na época. Eu acho que chamava Campinas Palace. Acho que era isso. Aonde ali? Do lado da Allan Kardec. Ai, gigante, que hoje está fechado, está lacrado lá. Ali era Faz um hotel muito tá bonito. Era bem bonito mesmo. Então, aí as travestis ficavam na praça, lá em cima da São Benedito, ou na rua atrás do hotel. Quando estavam umas 10h30, 11 horas da noite, iam todas ali em volta do hotel. Porque os clientes do hotel desciam e ficavam com as travestis. Ah, ah, é, menina, que Chique, era né, menina? E lá turista. as travestis que ali ficavam na época ganhavam muito dinheiro. Porque era uma época de bastante conservadorismo. As mulheres não liberavam o brioco. Não faziam. <laughs> muito. Tá vendo, família tradicional? É sério. Não liberava. Ó, não tinha também muita maricona, não. Uma ou outra maricona. Os homens iam lá realmente para ter um, um sexo mais intenso. Porque as mulheres eram conservadoras e não faziam sexo anal. E não as... tinha neca também, que muitos gostavam. Não, naquela época era menos. Não é. tinha tanta maricona assim, não. Tá. Depois que a coisa foi evoluindo e hoje eles só querem neca, né? Não <laughs> tinha Rua das Necas. Não tinha Rua das Necas, que hoje tem. Tem. Pra quem não então. sabe, Rua das Necas fica as meninas lá mostrando a neca, fazendo isso. coisas, contorcionismo, laçando. <laughs> isso. Aí não tinha Rua das Necas também. E. As mulheres nem boquete sabiam fazer, né? Nem faziam. Mentira, credo. Verdade. Eles reclamavam muito disso. E vocês ganhavam horrores, então, né? Todas. Todas ganhavam o quanto queria. Ah. É sério. Ai, gente, será que não é uma boa que voltasse o conservadorismo que ela? <laughs> Depende, sabe? <laughs> Tô brincando, pelo e amor de Deus. As, as travestis também eram bastante hormonizadas naquela época. Ah. Tinha o silicone também, mas não tinha essa máfia da imposição de colocar silicone. Colocava quem queria. Colocava quem queria. Então a maioria delas eram bastante hormonizadas. Tinha umas que tinham um peito enorme, parecia uma prótese e só na base do hormônio. E a gente aprendia a tomar hormônios, claro, com elas. Porque médico nem pensar, né? Pra você fazer ali uma terapia hormonal. Um beijo pro rim, pro fígado e. <laughs> então, né? É complicado, mas eu tô aqui até hoje. É, eu também, eu também. <laughs> então, mas assim, é, a gente comprava anticoncepcionais como Anaciclin, que não existe mais hoje. Gestadinona. de nona. de nona melhor peito foi gestadinona. de nona. Benzo de Naestriu. Meu Lembra da benção de um Eu não tomei, eu só tomei gesta de nona. Eu eu gesta de nona fiquei, é bom. Eu peituda. Era maravilhosa, Era, saiu tudo de linha, saiu né? de linha. Então, o e... que mais que eu posso falar daquela época? Vamos então, vamos então eu vou, eu vou te dar nas deixas do que você fala. Vamos, vamos falar então disso, do, do seu processo de transição. Então, você começou a tomar hormônio através de outros que tomavam também. Com 13 que... anos. Com 13 anos. O que mais você fez no corpo nesse processo de transição? Ou você parou nos hormônios? Só, só nos hormônios. Só Fiquei nos hormônios. só nos hormônios. Não hum. fiz mais nada. Porque assim. Eu sou de família negra, a família do meu pai é negra, então eu já tenho bunda grande, corpão, tendência uhum. um pouco à obesidade, então uhum. eu sempre tive o um corpo grande. Uhum. Eu fui colocar silicone no peito com 23 anos. 23 anos eu coloquei silicone injetável, quem colocou foi a Sueli, ah. tá? E depois, com 30, eu coloquei a prótese por cima do silicone injetável, entendi. com pulga. entendi. O, aí foi esse processo que você fez, então, do. Eu desculpa perguntar, a gente sempre ouve falar do bumbum, mas e do peito? A dói, dor. Dói. É uma coisa suportável, mas dói sim. Ela aplicava xilocaína. Xilocaína. <laughs> <laughs> a Paula Velasquez <laughs> falou aqui. É sério! E a Celi era. A Celi foi uma das bombadeiras da época. Ela, a Didiane, que eu me lembro bem a ela e a Didiane. Foram ah. as pioneiras de bombar. A Sueli obrigava as meninas a bombar para ficar na esquina, né? Não foi Obrigada. o meu caso, eu coloquei porque eu quis eu não ia para a esquina com 23 anos mais, que eu já trabalhava em salão. Tá? Mas todas que chegavam novatas, a Sueli bombava, ou a de para já ter ali elas vinculadas às cafetinas, que as cafetinas começou ali em 90, sabe? Uhum. 90 que elas começaram a aparecer de fato. E para tirar o dinheiro delas, né? A primeira novinha que aparecia, elas já levavam para casa, já colocavam silicone, já colocavam um peito, uma prótese, deixavam elas toda endividada. E aí se não pagasse, né? Sabe como é que funcionava? O que ela fazia? Batia, batia, espancava, perseguia. Ai, que triste, né, menina? Já tá é. na rua que já é difícil. Aí a proteção que você tem é uma pessoa que também pode te agredir. Era uma época assim, até hoje ainda tem isso. Mas naquela época, quando uma travesti se revelava com 12, 13 anos de idade, a família colocava para fora, de casa. Eu conheci. Conheceu a Renata? Não. A Renata, que andava com a Ana, a Ana é uma bem grandona. Também não. A Renata ela foi colocada pra fora com 10 anos de idade. Tá? As travestis precisavam sobreviver, gaysinhas novas, imaturas, inocentes. Quem que acolhia as cafetinas? Não porque eram bondosas, porque vinham que ali ia ter muito lucro. Aí que, que as cafetinas faziam? Acolhia, oferecia proteção, colocava silicone, educava, ensinava a malícia da prostituição e colocava na rua. Não porque era bozinha, e sim porque tinha ali sua galinha dos ovos de ouro. A travesti, por sua vez, que estava na rua, passando fome, em um mundo preconceituoso, que ia apanhar a securrada, tinha que se sujeitar a isso para sobreviver. Aí algumas, quando ficavam mais velhas, com 20, 25 anos, davam um jeito de sair desse vínculo sabe iam para França iam para Europa se bem que lá na Europa elas caíam na mão de outras oh. cafetinas também ai que tristeza gente Sim. um ciclo né de pessoas é um que... ciclo é todo um ciclo mesmo você não pegou a fase da, da cafetina então no seu tempo de, de, de produção não porque isso dava ali no glicério eu fiz amizade com as meninas eu ficava ali com elas nunca ninguém implicou comigo e nessa época nunca. não tinha cafetina ninguém pagava taxa para ninguém ninguém pagava taxa para nada nem para ninguém Ninguém. Nem pra polícia? Que eu saiba, não. Nunca percebi. Entendi. Tá? Tinha ali, assim, o, um cafetão que, às vezes, ia ali e pegava dinheiro de algumas. Mas não era bem que ele era, assim, cafetão que mandava na rua. Ele tinha vínculo com algumas. Ele chamava André. Era um negão bandido. Sabe? Eu acho que ele era amante de algumas ali. Eu percebi que ele pegava dinheiro delas. De algumas? Tipo um aranha, assim... É, de algumas, umas cinco, seis que tinha ali uns casos Nossa. com ele, de vez em quando ele ia lá, intimava elas, dava uns tapas, eu vivia correndo, de... é sério, eu, vivia... eu morria de medo dele, gente, como... ele é um que eu corria horrores, horrores, morria de medo daquele homem. Você assistiu Veneno? Não. Ai, pelo amor de Deus, você tem que assistir Veneno, eu aconselho é. a todo mundo assistir Veneno, mostra muito disso, tem Cafetão lá também. É, Gigi, e vamos falar agora das cafetinas, então, da época, porque daí você, você saiu e foi trabalhar em salão, é isso? Saí e fui trabalhar em salão. Eu voltei quando eu tinha 23 anos, porque aí a Carla e a Loema foram pra rua. Quando elas foram pra rua, elas foram obrigadas a bombar pela Sueli, uhum. tá? para elas poderem trabalhar na rua. Aí eu ia muito na Double Face. Como eu ia muito na Double Face e elas ficavam por ali, porque a Double Face era uma boate, uhum. ali próxima da praça. Eu fiz amizade com toda das da década de 90, me aproximei de novo, reencontrei muitas, inclusive a Sueli. Eu conheci a Sueli bem novinha, sabe? E nesse processo que eu percebi que aí já tinha cafetina que mandava na rua, nessa época quem mandava no centro. Era a Didiane e a Sueli. A Sueli, eu conheci ela bem novinha. A Sueli das Correntes, Sueli Escala. Eu conheci a Sueli, ela tinha 12 anos de idade. Ela era patrulheira, tinha guardinha e patrulheiro, onde você colocava os menores para trabalhar. Ela era patrulheira e eu também conhecia ela lá. Aí ela foi trabalhar numa loja na 13 de maio. Se eu não me engano, chamava Eduardo Calçados. Tá? Uhum. Ela era um menino muito bonito e bem afeminado, tinha um rosto muito bonito mesmo. Aí ali na Eduardo, ela ficou um tempo, e aí eu, a minha mãe ele me levou na Unicamp. Chego lá na Unicamp, ela fala assim, olha, doutora, o negócio é o seguinte, o meu filho é homossexual e eu quero que a senhora dê um jeito nisso. <laughs> é sério. A cura gay já era a falada. A cura gay já era falada. Aí a médica, muito sábia, olhou pra mim e falou assim, você, criança, o que pensa disso? Falei, ah, eu nasci assim, eu vou morrer assim. Aí a médica me encaminhou pra uma terapia. Fui pra terapia. Quando chegou na terapia, quem que eu encontro lá? A Sueli. A Sueli. Uhum. Ah. Aí um dia eu cheguei na terapia. A mãe terapia. da Sueli também já tava procurando a cura. <laughs> também já procurando a cura. É. Aí um dia eu cheguei lá na terapia. A Sueli tava nervosa. Eu falei, por que, que você tá assim brava? Essa psicóloga é muito falsa. Ela contou pra minha mãe. onde que eu escondo minhas calcinhas? Ah, <laughs> ué, mas não um po pode? Sabe que psicóloga de criança pode falar para os pais alguma coisa? Na época, a psicóloga falou. E ah. isso era assim, a terceira, quarta sessão que eu ia. Eu fiz terapia um ano. Eu menti o um ano inteirinho. É. Depois que eu soube que ela era falsa. Eu mentia tudo pra psicóloga. A coitada da Sueli teve que um ano também fazer a terapia. Passado esse tempo, eu fiquei um tempo sem ver a Sueli. Voltei a ver uma vez quando eu tinha uns 19 anos, ela já estava travesti e fazendo o programa. Tava muito bonita. Fiquei mais um tempo sem ver. Quando vi de novo, ela já era cafetina. Que ela tinha bombado a Carla, bombou a Luema, aí eu pedi pra ela bombar o meu peito. Coloquei silicone no peito. Tá? Você não sentiu medo em momento algum? Não. Não. Uhum. Eu gostava da Sueli, tinha todo um vínculo afetivo com não ela. Não medo do silicone, né? nem da Sueli. Também não. Nós éramos muito inocentes, não tinha muita informação. Nós, ó, nós tínhamos, assim, pouca cultura. Não tinha internet, não tinha acesso à informação. Sabe? Era um mundo totalmente diferente de hoje. Totalmente. Aí coloquei o silicone e tal. Percebiu a vida da Sueli. Ali com o Rogério. Conheci o Rogério também quando eu fazia curso de cabeleireira. Antes dele ser marido da Sueli. Ele era namorado de uma outra trans de Nova Veneza. Hoje essa trans é operada. É a Marcela. É hum, uma loira? É. Ah, eu sei quem é. Trabalha no... No Coas. Ela é enfermeira, alguma coisa assim. É? Sim, eu conheço, não sabia. Sim, ele ficou um bom tempo, uns cinco anos conheço com ela. a Marcela. Super fofo, encontrei ela na parcelaria Isso. um dia, ela com o namorado dela. Ela ficou uns cinco Ele ficou uns cinco anos com a Marcela antes de namorar com a Sueli. Eu sei também de uma história que ele chegou a ser noivo. Ele ficou com a Sueli um tempo, aí separaram. Aí ele se tornou noivo de uma, uma cis. E ela que com a Sueli contava essa história. E, e ela foi lá e eu só sei que ela fez porque fez, que ela queria muito ficar com ele e ele se separou da noiva. Isso eu não soube. É, eu Deve sou... ser na época que eu não via ela, tá? E a Sueli, quando era criança, era muito boazinha. Quando eu voltei a encontrar ela, eu percebi o quanto ela era maldosa e controladora. Ela queria ser famosa, ela queria ser belíssima. Ela tinha inveja das que eram muito bonitas, como a Giza, a Giza Mara. A Giza. Tá? Ela obrigou a Giza a colocar silicone. Ela estragou o corpo da Giza. Sabe? Ela fez tudo de propósito. Sério? Foi de Sério. propósito. Foi de propósito. A Giza, gente, para quem não sabe, só para as pessoas saberem, ela era uma trans que tinha em Campinas, Bé. Belíssima. A mais bela de Campinas. Ela na minha tinha um opinião. cabelo que ia até a bunda natural dela. E ela se chamava Giza porque ela era fã da Mara Maravilha. <laughs> e porque tinha um cabelo igual o da Mara. E porque que tinha também um cabelo era igual. Era uma franjinha assim, compridão. Assim. Ela era belíssima. Ela participou de um concurso de Miss em. Poços de calda, ela era muito linda. Linda, gente boa, maravilhosa. Sim. E a Sueli, que era toda inocente, boazinha, ela foi se tornando maldosa. Ela foi para Itália. Lá na Itália, uma travesti foi jogar ácido na cara dela. Eu soube disso. Ela colocou a mão, o ácido comeu toda a mão dela, uhum. tá? Ela voltou para o Brasil mais revoltada ainda com tudo isso. E ela fez muita plástica, só que ela não precisava de plástica, porque ela já era bonita. As plásticas, ela não ficou mais tão bonita. Teve uma época que ela tinha muito dinheiro, muito dinheiro mesmo. Foi o auge da Sueli. Aí ela se envolveu com droga, ela fumava muita maconha. Quando ela ficava louca de maconha, bem doida mesmo, ela saía gastando. Ia para o shopping, gastava, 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 ficava numa viagem de que era milionária. Quando passava o efeito da maconha, que ela cai em si, ela saía devolvendo as coisas. <laughs> sério. Tá? Toda doidinha ela. Aí ela para manter o poder dela, ela batia nas outras travestis que deviam para ela. Ela ia lá e batia de corrente. Sabe? E batia muito. Só que a coisa era feita de uma forma muito covarde, porque ao mesmo tempo que ela batia, tava o Rogério do lado, armado, caso a bicha reagisse, ou caso alguém tentasse defender a travesti que estava apanhando. Tá? Eu lembro que você contou que você foi perseguida por ela. A Paulette de Salto apanhou várias vezes de corrente da Sueli. Muitas vezes. E muitas outras apanharam. Você lembra da Marina? Marina Terra? É. Sim, lembro. A Marina Terra, ainda antes da transição dela, ela também gostava de andar montada, antes de se transicionar. E ela tinha, peruca de cabelo, era uma coisa muito cara antigamente, né? Muito cara. E ela tinha uma, uma de franja também, mais ou menos na cor do meu cabelo, assim. E ela contava, que a Marina também já faleceu, ela contava que um dia a Sueli pegou ela e a Nete. Na rua, a Nete também conta essa história. A Nete está viva até hoje, é, tem um salão lá em Paulina, inclusive. É, pegou na rua, pegou a peruca da cabeça dela. Aí a Marina segurou a peruca aqui na, na mão. A Sueli dava, dava nela, ela não soltou a peruca. Ela arrastava, não soltou, até que ela desistiu e, e a Marina foi embora com a peruca. Então, e essas maldades foram que foram revoltando muita gente e foram fazer fazendo com que todo mundo tivesse medo da Sueli. Ela era o terror das travestis em uma, certa... de... é, em uma certa época de, da, de Campinas, da vida trans de Campinas. Mas, como a vida passa, o Rogério ficou doente, o Rogério morreu, a vida dela começou a desandar. Quando o Rogério morreu, as travestis que apanhavam dela foram lá no Mario Gatti bater nela para se vingar. Aí alguém não deixou, falou: não, agora não é a hora, é covardia. Ela tá no momento delicado, o marido morreu, depois vocês resolvem isso. Aí depois do Rogério, foi todo o resto da decadência da Sueli que se envolveu em drogas. E segundo eu fiquei sabendo, quando ela morreu, ela foi jogada de cima do viaduto. Então, eu soube que bateram nela com. Não sei se era machado. Primeiro falaram que era um machado, depois falaram que era uma, uma marreta. Bateram enquanto ela dormia na marquise. Então, Mas eu não sei exatamente como foi. O que eu soube é que realmente bateram nela e que jogaram ela de cima de um viaduto, lá embaixo. Que, que é aquele do, do terminal, não é? Isso. Ali mesmo. E para também contextualizar para as pessoas o que aconteceu. O Rogério teve câncer, né, na região Sim. aqui da, do pescoço, é descava de aberta, alguém falou para mim. Ela cuidou, aí depois desse período que ele faleceu, aí ela meio que desandou mesmo, foi perdendo as coisas. Ela tinha uma eclipse que a porta abria igual do Batman, assim, ó. Era uma coisa mais linda do mundo. Eu já andei naquele eclipse, que ela me deu uma carona para um show uma vez. E ela teve um momento que ela era uma pessoa muito boa. Eu, eu lembro da antes de, de tudo isso também. Não, eu, eu já lembro transitada. Mas eu lembro que a gente chegava na boa, ela estava sempre quietinha no canto dela, depois que ela saía da praça, ela ia lá, tomava o drink dela e ficava de boa. E aí depois ela foi perdendo esse poder dela e se envolveu muito na droga. Acho que arrumou briga com o pessoal que também usava droga numa praça que tinha lá. Começou a dormir na rua e foi meio que. Isso. Quando ela andava com esse eclipse lá em Campinas, é, a polícia vivia parando ela direto. Não, porque ela cometia infração. E sim, para ver o carro, porque não tinha outro não eclipse tinha. em Campinas. Sabe? Eu me lembro que às vezes eles paravam e ela sempre dava umas blusas decotada com aquele peito gigante. Aí ela jogava aquele cabelão loiro do lado e falava assim: Ai, seu guarda, anda logo, porque eu tenho que buscar as crianças na escola. <laughs> Sério, as crianças das né? É, deve ser. <laughs> Mas então, e... eles paravam só para ver realmente E o era esse dela. o poder dela. Além do Rogério, a polícia também, de certa forma, meio que pagava um pau ali naquela situação da, da grana e tudo. Então, até, até brigava com outras, mas ela, ela ficava isenta. E eu acho que isso dava muita força para ela. E aí ela foi ficando mais forte, subiu, né? Subiu para a cabeça, subiu para a cabeça. E ela quis dominar tudo, sabe? Dominar tudo, dominar todas. A, nas casas das cafetinas, inclusive, dela... Até um copo de água que as meninas tomam é cobrado. Uhum. Elas são exploradas no último. Uhum. E quando uma cafetina põe, por exemplo, você vai para casa de uma cafetina, ela coloca uma prótese em você, ela gasta 10 mil, ela cobra 100% de juro, você paga 20 mil. Ah, ela gasta 10 mil e fala olha, você vai pagar mil por semana, são 20 semanas pagando mil reais. Sabe? Tudo que ela faz, ela cobra 100% de juro Todas as cafetinas faziam isso. Tanto Sueli, como Tidiane, Nicole, Tânia, Sônia Juruna. Sônia Juruna. Sônia Juruna. Sônia Juruna. Eu acho que eu lembro da Sônia, A Sônia Juruna. A Sônia Juruna, ela tinha uma casa ali perto da Ark da BAM, ali perto, ali no terminal, ali embaixo, para baixo da Double Face. Bem para baixo da Double Face, virando uma ruazinha ali que eu não lembro o nome. A Sônia Juruna é de quando eu tinha 13 anos também. Ela era do Mato Grosso, magra, bonita, uma mato-grossense super simpática. Quando eu voltei com 23 anos para boate, que eu reencontrei todas, eu dei de cara com a Sônia já cafetina, gorda, imensa, mandando nas meninas e toda assim empoderada como cafetina. Na casa dela moravam as mais bravas, como a Jennifer, por exemplo. Eu lembro da Jennifer, que eu achava maravilhosa. Que bonita. fim com a Jennifer? Não sei, nunca mais vi. Muito Nossa, bonita. ela era belíssima, Jennifer. Um corpo assim. Depois eu conto a história da Jennifer também. Tá, quero saber tudo. Conto. Aí a Sônia Juruna ficou um tempo como cafetina, depois não sei o que aconteceu, que a casa dela fechou. Ela foi pro, pra hortolândia, pro Amanda, virou traficante. E Deu um upgrade a... na carreira. Deu um upgrade <laughs> na carreira, sim. E lá no Amanda, ela foi assassinada. Ui. É, eu me lembro que ela, acho que ela teve algum desentendimento com o povo do tráfico. Eu me lembro que falaram que quando ela morreu, ela foi se esconder debaixo da cama. Arrancaram ela debaixo da cama e meteram bala nela. Esse foi o final da Sônia Juruna. Ai, que angústia. Sim. A Nicole. A Nicole, eu conheci, ela tinha 17 anos de idade. Na mesma época em que eu tinha 13, que eu ficava na praça. A Nicole, na época, chamava Patrícia Becker. Essa Nicole é a mesma Nicole que Paula Velasquez contou aqui. Exatamente. Que se fantasiou... De menino. Quem perdeu esse, vai lá depois ver. É, se, ah, se fantasiou tá. de menino e foi lá matar outra. a Tânia. Tá. Que então, eu também conheci. Gente, a senhora é conhecidíssima, conheci né? Conheci todas na tá. época. Andava muito aqui em Vamos. Campinas. Não saía de Campinas. <laughs> Aí a Ian Nicole tinha uma Patrícia Becker. A minha madrasta... Ela você, se chamava Patrícia Becker. Patrícia Becker. Que chique o nome. É. E ela era bonita, viu? Muito bonita. Depois ela virou aquilo que a Paula falou, um demônio. Conta é verdade! Isso. Moça, dava tá até medo. Você que é bonita? Cuidado. Cuidado. Aí a Ian Nicole, Patrícia Becker na época, ela morava nesses casarão, que era tipo assim... Um curtiço. A minha madrasta morava num casarão desses, na época. Na Uruguaiana, número 1000, Ali perto do bosque. Nossa, sabe até o nome. É, sim. E quando eu ia lá, eu via a Nicole. A Patrícia Becker lá, sabe? Passou alguns anos, quando eu voltei com os três anos pra boate, que eu via todas lá, eu via a Nicole. Totalmente transformada. Feia, deformada, eu não entendi. Eu não sei o que aconteceu Como até hoje. O que ela fez? Era a cirurgia plástica deu errado? Não... não. Parece que a pele dela ficou necrosada. Sabe, é, mas do quê? Não sei, não sei o que aconteceu, não perguntei, porque quando ela era a Patrícia, ela era bravinha tudo, mas era uma pessoa que você conversava normalmente. Quando ela veio como Nicole, nossa, ela era totalmente agressiva, totalmente destemperada, então nem conversava, nem conversava com ela. E todas tinham medo da Nicole. Porque a Nicole, realmente, ela mandava matar. Dizem que no três vias... Sim. Tá. Dizem que no três vias, ela mandou pelo menos umas dez fazer a passagem. Credo! Sério. Mas então, ela mandava alguém? Tipo, ela dava dinheiro pra alguém? A pessoa uhum. ia? Mandava alguém. Moderno. Era o... Moderno. Moderno, você acha? <laughs> Era revolucionário pra época. Com... Era o comentário que rolava na época, sabe? Então, todas tinham medo da Nicole. A Nicole também tinha o um marido e tinha uns capangas que andavam com ela. O marido também andava armado. Gente... Eu lembro que teve uma época que eu andava com a Ana e a Renata. A gente ficava sempre as três juntas, tá? Uhum. Não ficava na boate e elas ficavam lá fazendo o PG delas. Aí depois, quando eu saía da boate, a gente descia tudo e ia para casa da Ana. Eu pousava lá e tudo. E uma vez a Nicole entrou na onda da Ana. Uhum. Só que aí andava, a Ana andava comigo e com a Renata, né? Pegou as duas já de, de, Não. de tabela. Não, porque assim a gente enfrentava. A Renata era louca, eu também. Tá. Aí o que, que ela fez? Um dia cana desceu sozinha, ela mandou bater na Ana. Ai. Os caras que bateram na Ana pegaram a Ana duas quadras da casa dela. Eles bateram tanto na Ana que arrancaram os dentes da frente da boca dela, uh -huh, na hum. porrada. E ela apanhou umas quatro e meia da manhã. Ela estava duas quadras da casa dela. Ela conseguiu achar a casa dela. Quase sete horas. Meu Deus do céu. Ninguém Amanhã. ajudou na rua? Ela ficou Já foda. sabendo que não vai ajudar mesmo? Ninguém ajudava. É. Porque assim, Não ajuda até hoje. A travesti dos anos 2000 para trás era vista como bicho. Se alguém visse apanhando, não fazia nada. Para você ter uma ideia de como era a coisa, é... a gente não andava de ônibus. Quando andava, corria o risco de apanhar. Uhum. Teve uma época que meu pai morou no... E Tatiaia, baronesa, baronesa, que fica lá para o lado do São Fernando. Uhum. Eu me lembro que, às vezes, eu ia na casa dele e eu já andava com a minha mochila de cortar cabelo. Eu cortava o cabelo dele, da vizinhança, tal, tal. Eu tinha 16, 17 anos. Eu não ia mais para praça. Mas eu lembro que, na minha mochila, eu deixava a navalha no bolso, no bolso fora da mochila. Facilitar qualquer coisa. Porque, vira e mexe, eu precisava puxar ela para me defender. Nunca precisei cortar ninguém. Mas graças a Deus o travesti tinha a fama de ser boa de briga com uma navalha na mão. Então as pessoas não se aproximavam de nós. De medo. De medo. Que é e ruim eu, graças também, a Deus, era né? grande. Era ruim, era ruim, também. Porque a gente não fazia amizade, porque tinham tinha um medo. Não fazia nada, tudo era medo. Tudo era medo, pânico, não tinha informação. Até hoje tem pessoas que é. não conversam com travesti porque acham que travesti é tudo marginal. Sim. Sabe? É bem assim, tem pessoas que chegam na gente e falam assim: nossa, mas eu imaginei que era diferente. Eu não imaginei que fosse assim ter amizade com o travesti. Nunca falaram isso pra você. Oh, horrores. Então. Ou quando não fala assim, ai, ah, você é diferente. Tipo, colocando você hum, num lugar que não é seu também. Exatamente. Tá, e daí, a Nicole? Bateu nela, a Ana chegou em casa sem dente. Seis horas da manhã, sabe? Foi revoltante, bastante revoltante. Meu Deus. A... Nossa, foi horrível, sabe? Você vê ela toda ensanguentada, toda sem dente. Ela ficou traumatizadíssima, traumatizadíssima. Há ah, um tempo depois mataram a Nicole. A Nicole, a Nicole foi assassinada. Foi assassinada, sabe? Demorou, desculpa, não que eu quisesse a morte dela, mas demorou também, né? Porque ela matou um monte de gente, ninguém. Olha, que eu ouvia comentários do Três Via, pelo menos umas dez. Que horror. Fora os outros lugares. Tem a Tânia, que o povo fala. A Tânia, eu conheci ela. A Tânia era cabeleireira. Aí, depois, a Tânia morava ali perto da Fepasa, sabe? A Tânia começou a fazer programa. E ela começou a gostar da coisa de fazer programa. Aí, ela fechou salão. Ela era uma pessoa bem centrada, bem econômica. Ela juntou dinheiro, porque ganhava bastante dinheiro na época. Ela comprou uma casa no Itatinga e ela mudou para lá. E a Tânia era muito gente boa, mas ela era do tipo que não abaixava a cabeça, enfrentava. Por isso que a outra preparou uma cilada para ela. Sabe? Provavelmente ela matou a Tânia porque a Tânia tentou defender alguém de alguma briga. Mas foi a Tânia a mesma que ela se fingiu de boy para entrar na casa dela isso, e matar. Mas isso. a Didiane não chegou lá na hora e conseguiu bater na Nicole. E daí não, não mas essa foi a Thelma. A Thelma. Essa foi é a Thelma. Também teve a Thelma. A Thelma veio de Belém, também foi cafetina, também explorava as bichas. Depois, hum. Depois ela foi embora para Portugal. Sim. Depois ela foi embora para Portugal. Ela morreu faz pouco tempo em Portugal. Faz uns dois, três anos. E, e a Tânia, a quem matou foi a Nicole. Foi a Nicole. Não mandou ninguém matar, ela mesma foi lá e Segundo matou. Segundo falam, sim. Tá? Segundo falam, sim. E a Nicole era cafetina também ou ela só era briguenta? Não, a Nicole era cafetina. E quem eram as, as, as meninas dela? Eu não dela? tinha amizade com as meninas dela porque na época eu não ficava mais na rua, eu ficava Imagina só na rua. Imagina você boate. ser menina dela? Que desespero. Ah, não consegui fazer programa então, hoje. Então, né? Tinha que obedecer. Ah, vou te multar, que nem a sua, ele te multou. Ai, Qualquer coisa que você fazia que desagradava, eu elas tô. te multavam, tá? você jogou o cabelo. Ah, você tá dando close pra mim, mil reais. É. Entendeu? Menino, uma vez eu quase levei uma curra. Ai, que desespero, maldito vento. Eu tava indo para Boate e eu tava com muita atrasada. E eu fui cortar ali pela, pela praça. E estava assim, acho que aquele dia, acho que ninguém fez programa, tava todas lá. Não tinha uma fora. E eu passando assim bem humilhada, falei, deixa eu ficar quietinha, não vou nem respirar. Eu passando, deu um golpe de vento, o cabelo fez vum, e meu cabelo era grande na época, fez tipo comercial de shampoo. Eu só escutei assim: "E!" Sueli. Eu... Ai, meu Deus, foi embora. É bem assim. Mas Deus nos Sueli, nessa... pois é. Ainda voltando para década de 80, por exemplo. Na época da década de tá, 80. Tá, Nicole, a gente já morreu aqui. Nicole né? já morreu, tá. já foi assassinada. Tânia também. Tânia, Tânia também morreu. foi assassinada. A Sueli a gente já matou aqui também. A Sueli já morreu Nós também. Nós não estamos indo por ordem alfabética, né? Porque tem a Didiane, que é com D, a gente vai ter que voltar nela. A Didiane também é da mesma época da Sueli. Sim, eu Mas, Did... Mas eu achava ela boazinha. Sim. Você sabe que por um tempo eu, eu confundia você com ela. Muita gente confundia. Eu achava vocês parecidas por causa do cabelo. Tinha que... gente Ai. que corria de mim achando que eu era a Didiane. <laughs> É sério, eu morria de medo. Ai, gente, eu não sou a Didiane, eu sou a Gidiane. Ainda bem que ninguém queria bater na Didiane. É. se não que apanhava era eu. Imagina se a Nicole quer matar a Didiane e te encontra. Deus me livre, olha Marta. Deixa eu voltar um negócio aqui. E Ana? Cadê Ana? A Ana nunca mais eu vi. Depois ela foi para uma outra cidade, sumiu, nunca mais eu e vi. E Renata? Renata foi pra Europa, ficou famosa na Espanha como Alexandra depois ligaram para Janaína que ela estava totalmente drogada deportaram ela a Janaína foi buscar colocou ela numa casa abrigo que tinha no bairro daqui que eu esqueci o nome do bairro e ela morreu drogada também a Renata hum. na época de 80 nós éramos mais ou menos em quase umas 300 travestis em Campinas. Quem quiser fazer pergunta para a Gigi, eu ia chamar de Diane. Quem quiser fazer pergunta para a Gigi Olha. sobre todas as informações, às vezes alguma coisa que manda superchat. Eu tô vendo que já chegou aqui duas perguntas para ela, depois eu vou ler. E manda pergunta. Cinco reais pelo superchat. Olha que Continua. Vai ficar rica. Eu vou ficar milionária. É. Então, e onde que eu tava mesmo? Aqui, sentado, oi, tudo bem? Não, Aham. você tava falando que vocês eram quase 300 Sim. aqui. Inclusive o filme 300 foi feito. Tô brincando. Inspirado nisso Inspirado também nisso. acho. Mas aí, dessas 300 hoje, que deve estar tá viva, não você. são nem 10. Não, ainda tem umas, tem a Miúcha, a Miúcha era a dessa Miuxa. época. A Miúcha era uma fofa, ela fazia as calcinhas, Muito. né? Está internada no Cândido Ferreira, pelo menos estava até uns três anos atrás antes né, da uhum. pandemia. que tá vivo, tá no Cândido Ferreira, que é um lugar para pessoas. Mas a Milcha tá, tá, tá bem. Tá toda velhinha, ah, tá. bonitinha, não é soro positivo, uhum. tá? E tem as é mota, às vezes é mota eu vi. Ela, hoje ela é um boy grandão, assim, coroa, um velhão. Um boy? Um boy. Não é mais travesti? Não, não é mais travesti. Ela tá como gay agora. Uh. tá? Zezemota também é daquela época. Às vezes é mota na época. Ela parecia a Zezé Mota no Chica da Silva. Por isso que eu chamava ah, ela de Zezé Mota. Belíssima, então. Sim, era muito bonita. E capoeirista. <laughs> Maravilhosa. Maravilhosa. Dava cada pesada nos homens que jogava eles longe. E eu, com 13 anos, falei: meu Deus, o que, que é isso? Que mundo é esse? Mas ela era muito boazinha. Era do bem. Quem mais que tinha lá? A Jennifer. Você falou que tinha uma coisa pra contar ah, da Jennifer. Jennifer. Uh. A Jennifer. A Jennifer. Ela era muito bonita e ela era casada. Ela não fazia programa, ela só roubava. Eu tinha muito medo da Jennifer. Eu via a Jennifer assim, eu tratava ela muito bem. Ela era muito fofa comigo. Ela até um dia eu fui fazer show e eu levei. Sabe aquela música Tagomago, da. Ai, meu Deus, da, da, da Kaoma. Tá, goma, um coração que brinca. Toda, Todas travesti travestis fazer aquela música. Foi a, a gay aqui fazer a música. Cheguei na Camarim, ela ia fazer também. Ela belíssima, aquele corpo escultural, toda a pedraria. Ela falou: Não, Paula, pode fazer você, eu faço outra. E ela mudou. Foi super fofa comigo, mas eu morria de medo, porque eu sabia que ela era do bafão. Todas tinham medo, é porque ela era muito briguenta e muito boa de briga. Tanto é que na rua. Ela não fazia programa, ela ia realmente para roubar, tá? E ela roubou muito, ela juntou muito dinheiro. As meninas comentavam que ela tinha dinheiro para comprar assim uma mansão e para Europa umas duas vezes e voltar. Naquela Nossa. época era muito dinheiro, muito dinheiro. Gente, assaltou o banco central. Mas aí depois aconteceu uma decepção dela com o marido dela, não sei o que que é, porque eu não tinha amizade com ela. E ela também é outra que ficou meio desandada. Ela tá viva? Nunca mais vi. Nunca mais vi também. Nunca mais eu vi. Quem mais que tem de cafetina? Eu ah, e daí a ideia de Diane, você só... Você não tem nada pra contar dela. A de Diane não, porque a de era do B. Ela era muito brava, batia nas meninas também. Explorava, fazia bombar. Mas a de era, assim... Só quem aprontava realmente que ela ia lá e perseguia. Uhum. Se andasse na linha, ela não perseguia. Ela não era que nem as outras... Que você olhou torto, ela se esmou a tua cara, já tava te multando. A Didiane não era assim. Ela era muito fofa. Ela era mais centrada. Era ela era bem mais centrada. Ela, ela, ela chegava na gente sorrindo. Eu sempre Sim. vi ela sorrindo, eu só lembro dela sorrindo. Ela chegava sorrindo, achava ela muito fofa. Mas ela também levava o Marcelo, que era marido dela. Eu tenho, eu, eu tenho contato com o Marcelo hoje em dia. Ele era marido dela. Eu tenho contato com ele hoje em dia. E ele ajudava ela. Ele falava assim, ah, mãozinha, <laughs> tá até coçando. Desse jeito. Marcelo, vou te levar aqui. E a Giane também não era covarde de, assim, do Marcelo armado, alguma coisa. Traz o Marcelo, Eu O Marcelo, ele, eu Marcelo ele sabe muita coisa. Vou muito. trazer e ele. ele é muito fofo ele mesmo. Ele é muito fofo. Ele é outro muito dia, fofo. Ele, ele cria cachorro, né? Isso. Pra vender. E ele tem duas raças. E outro dia, parece... Outro dia não, já tem uns anos isso. Uma a raça cruzou com a outra que não era pra cruzar. E ele falou, Paula, como ele sabe que eu lido com animais de rua, ele falou, Paula, eu tenho. Você quer pra você? Eu falei, ô, oh, Marcelo, pra mim eu não posso, mas eu te ajudo a doar. E, porque ele tinha que doar. Eu vou trazer o Marcelo aqui. Pode trazer. O Marcelo sabe de muita história. Eu muita imagine. história, muita coisa. O Marcelo participou de tudo isso de uma forma bem ativa, viu? Uh -huh. Bem ativa mesmo. E. E vamos, eu vou ler duas perguntas que chegou para você pode. já. E depois, quem quiser continuar mandando a pergunta, pode mandar lá no super chat gente. Cinco reais, vocês mandam, tá? E aí a gente vai falar sobre HIV na época, pode tá bom? ótimo. Vamos ver quais as perguntas chegou. Primeiro, João Paulo Santos. Um beijo pro João Paulo. Boa noite, Paula, tudo bem? Faz o encast com ela, Velasquez e Lia. É o ah, arroba Lojoão2O no final, me divulga vendo brinquedos de Pokémon, Digimon e Dragon Ball. O oh, meu Deus do céu! <laughs> Nossa, tá divulgado, mas ele não pergunta nada, ele só quer que eu faça um quickcast com você, com a Paula Velasquez e com a Lia. É, João Paulo, a Paula Velasquez está na Europa agora, ela vai voltar daqui um ano, um ano e meio mais ou menos, Está guardando dinheiro para me dar, porque eu vou multar ela. E a Lia também mora na Europa. Morro de vontade de trazer Lia Bratti aqui. Eu já tive a oportunidade de entrevistar ela. Tem no canal. Quem quiser procurar lá na playlist. Mas aqui na bancada eu não consigo trazer porque elas, as duas estão na Europa, tá? Mas pode ter certeza. Ana Cláudia Gouveia já, já tornou da família aqui. Oi, bonitas. Amando essa conversa, meio jeito da Gigi falar, muito meiga e articulada. Ah, ela é radialista, né, amor? Tem que mas ser, é mesmo. tem que ser super articulada. Bom, então não foram nenhuma pergunta, foram elogios, Gigi. Para muito você. obrigada. Quem Roça, quiser mandar, gente. mas quem quiser perguntar, pode quem perguntar. Quem quiser perguntar, tá? gente, aproveitem. Depois eu não quero ninguém perguntando em privado para mim que eu não sei. Os outros perguntam assim para mim, Paula, sabe se a Paula lá fez, ué. Teve a oportunidade de perguntar quando ela tava aqui, agora eu não sei. Eu assisto da Paula Velasco, que você faz, ela fala super bem também, ela né? Fala, e ela é bem militante. Mas você sabe que eu levo muita bronca das pessoas por causa dela. Por quê? Porque a Paula, ela é prolixa. Então eu falo pra ela assim: é, eu pergunto, Paula, você já comeu ovo frito? Aí ela fala assim: olha, eu fui pra Europa, andei na Itália, aí passei em Barcelona, aí fui não sei na onde. Ela não responde a porra do não ovo. Não é direto, objetiva. É, aí quando eu falo assim: é porque a gente tem uma hora e meia aqui, eu pago, tá? patrocinadores, pessoas que fazem dão conselhos pro canal, eu pago aqui, uma hora e meia, eu não posso passar então eu falo assim, Paulo, mas tá aí o ovo frito, aí ela volta mas isso ela já passou 40 minutos falando de outra coisa, mas eu gosto de ver ela falar eu amo, adoro. todo mundo adoro. ama, é minha ah, amiga super adoro, eu amo a Paula muito, é do muito. bem voltando, por exemplo, aos anos 80, nos anos 80, as travestis eram bastante briguentas porque eram obrigadas a se defender por exemplo, vou te dar um exemplo é, nos anos 80 tinha muito, era o auge do Kung Fu e do Bruce Lee. É sério. As bichas ninja. É Eu... sério. Tinha a de Campinas que ia lá testar Kung Fu com a gente. Mentira! Eu me lembro. Ali na, na, na Moraes Salles, um pouquinho pra frente do Glissério, em frente da padaria. Tem uma academia de Kung Fu. E tinha uns meninos que passavam lá e fazia graça e queria ver se aprendeu direito com a gente. Claro que todas batiam neles. A Rogéria, que eu te falei, que tinha 16 anos, eu lembro que uma vez um menino desceu. Ele tinha uns 19 anos. ela 16. Um negão bonito. Lindo ele. Aí ele desceu fazendo graça com o Tchaco. Aí ele machucou uma das travestis com o Tchaco. Não machucou muito, mas bateu para fazer graça. Ela olhou aquilo. Gigi, segura minha bolsa. Eu segurei. Ela apareceu, essa assim, mulher elástica. Pulou do outro lado da avenida, correu, catou ele. Mas ela acabou com as pernas dele, com aquele tchaco. E nesse dia ele foi lá e cancelou a matrícula <laughs> dele na escola, que não adiantou de nada, né? Estudou, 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 apoiou na gravidez. Então a gente via assim. Que nós tínhamos que ser muito corajosas, tinham que enfrentar, porque eu lembro que elas falavam assim: a gente não pode abaixar a cabeça, porque se a gente abaixar a cabeça, a gente vai virar saco de pancada. Entendi. Amanhã eles vêm e batem na gente de novo, a gente apanha todo dia. Então na primeira tem que enfrentar, mesmo que a gente apanhe, tem que deixar a cara deles cortada, para eles nunca mais querer voltar desse jeito, sabe? E era exatamente assim. Alabá, tinha uma que se chamava Alabá. Baixinha. Já era meia senhora. Eu tinha uns 35 anos quando eu tava lá. Ai, que triste, né? Ela falando... Tinha 35. Era uma velha. Tinha 35 anos. Eu na aqui com época... 50. Eu tenho 53. É. Na época era. Oh. E essa alabá... Eu lembro que ela era super simpática. Nordestina. Bem fortinha. Troncudinha, sabe? E bonita. Muito bonita. Aí, uma vez, eu vi um monte de marca no corpo dela. Eu falei, o que, que é essas marcas, alabá? A Gigi, um cara tentou me matar. Uhum. E foi o atraque. Aí ah, eu tive que enfrentar ele, senão eu ia morrer. Só que ele me cortou muito, eu fiquei com todas essas marcas. Você acredita? Quem fazia marcas em si própria era a Rita das Pratas, né? Tanto que ela colocava um monte de prata para cobrir. Ah, as na marcas. década de 80, a polícia prendia as travestis e levava para delegacia. Lá na delegacia, elas tiravam as leques da boca, que elas guardavam as leques na boca, e elas se cortavam. Aquilo ali, elas falavam que funcionava como abre-as-corpos, para elas não ficarem presas. Hum. Todas elas quase tinham aquelas marcas de corte no braço. E eu já vi elas se cortando já? na minha frente. O corte de gilete de navalha é a coisa mais horrível, horrível do mundo. Eu já vi duas Literalmente... cortando um rapaz é. na minha frente. Foi horrível. É. Você sabe que abre, tipo assim, uma fenda. E demora pra sangrar e fica... Ah, é horrível. Ah, é horrível, é horrível Eu já vi. sabe? Eu já ah, vi já ela vi se também. cortando. Já vi cortando um rapaz foi é. tá desesperado e a, a vizinhança ali do, da praça São Benedito reclamava muito da presença da travestis, porque falava que elas ficavam com o peito de fora que ali era um lugar de família família tradicional que não sei o quê. sabe Aí a polícia vinha batia levava fazia assinar atentado ao pudor sim e era vadiagem também vadiagem né? e atentado uhum. ao pudor sabe e ela se cortava para não ficar ficarem presas Aí tem umas coisas que são bem assim escabrosas, bem do fundo do baú. Ai, Na Deus. década de 80 não acontecia isso. Mas em 90, quando eu voltei lá para boate, que eu faz, fiz amizade com elas, as de 90 me contavam que tinha vários policiais que pegavam elas, levavam num terreno que tinha ali perto da IPTV. Não sei onde é esse terreno, nunca foi. Dizem que era atrás, pelo que eu entendia. Aí eles obrigavam uma travesti a fazer sexo oral na outra, ah. até que a outra tivesse orgasmo. Sim. Você me contou isso, né? Pois entendo. é. E se não conseguisse, apanhava. Claro que quase todas apanhavam, apanhava, porque não conseguia. Imagina, eu não conseguiria, quase... nem ereção com Aham. outra amiga, quanto mais. Quase todas apanhavam, porque não conseguia. Isso é muito, muito forte, mas acontecia. Nessa época também, tinham... Um... Eu sei que eles levavam elas para fora da, da cidade. Sim, levavam para fora da cidade, abandonavam em estradas bem longe e elas tinham que voltar a pé de carona. Isso quando não eram estupradas antes, né? Estupravam. Os mesmos policiais. Os mesmos policiais que levavam, que batiam, estupravam, deixava lá e depois vinham embora. Tinha uma época que tinha uma cavalaria que ia lá. Eu lembro da cavalaria. Lembra? Você lembra também que tinha um policial que tinha o nome de um iluminado do Buda? Não. Tem um policial que tinha o nome do Buda. Chamava Buda? Não, chamava o nome do Buda mesmo. Siddhar, ah, não... tá, tá, tá. Ah, tá, não sei o nome do não Buda. Não vou falar aqui pra não identificar ele. Tá. tá? Ah, Ai, ele ainda tá Vocês vivo. Devem tá. Vocês devem estar. Vocês que investiguem. Vocês que pesquisem. Esse era um dos policiais que perseguiu ela. Eu só sou apresentadora. Elas morriam que... de medo deles. Morriam de medo. E eles batiam muito. Elas apanhavam de cacetete. Todas Eu apanhavam sei. de cacetete. Ah, já que já me contou que apanhava de cacetete. Sim. E a marca do cacetete, a gente via... Ficava exatamente um mês no corpo delas, com aquele vergão assim, ó. Sabe? A polícia podia bater de cacetete. E eram os cacetetes gigantescos. E eles davam sem dó. Sabe? Batiam de verdade. Tá? Esse, esse policial, por exemplo, eu me lembro que a Paulette, também lá de Salto, ela contou para mim que às vezes ela ficava mais ali perto da Praça do Largo do Pará. Às vezes, quando ela via que a cavalaria descia, ela corria pro meio do Lago do Pará e ela mergulhava na água lá da fonte do Lago do Pará. Ficava só com o narizinho pra fora, falando na dele. Desculpa, tô rindo, gente, mas é de desespero. É Credo. Apanhou da Sueli, apanhava dele, desses policiais. Credo, cavalaria. Gente. Sim. Era bastante complicado. Ai, Ela... e, e daí a gente vai fazer alguma reclamatória, o pessoal fala que é mimimi. Porque eu vou falar uma coisa pra vocês, Gigi. Isso aconteceu nos anos 80, anos 90, mas nós estamos falando de Campinas, tem 1 milhão e 300 mil habitantes, São Paulo, que de certa forma vai desenvolvendo um pouco mais sobre é, direitos LGBTQIAP e, mas a gente não pode esquecer que ainda existe muita cidade de interior que ainda vive os anos 90. Sim. Tem muito lugar que ainda travesti é marginalizada a esse ponto, é destratada, é, é, não precisa ir muito longe ver, retiradas de dentro do banheiro é, feminino, né? Essas coisas assim são hoje absurdas. não pode é lei. Na época nós não podíamos usar banheiro feminino em pátria nenhuma. Pois é. Hoje não pode hoje é lei, mas na época nem pensar, sabe? E essas que mas coisa... daí, no masculino então, né? Fazer o que? As que tinham passabilidade. Uma um, assim, do, do masculino? Eu sempre andava no feminino, procurava um barzinho mais discreto, tá. alguma coisa assim ia no feminino. Mas aquela coisa, né? Sempre você tinha que procurar um cantinho no meio da rua para se virar, né? Em algum terreno baldio, alguma coisa. Que era outro risco também, ser preso para tentar dar pudor, Por exemplo, travesti, nos anos 80 e 90, não entrava em boate gay. Também sei disso. Poucas boates aceitavam a presença das travestis. Mesmo em Campinas, as que tinham cobravam mais das travestis do que dos gays. Sim, temos isso registrado, meus amores. Pois é, tá? Olha como é. E com, as pessoas cobravam muito, elas nos julgavam muito por sermos pessoas agressivas. Só que como você vai ser uma pessoa doce doce, meiga com a sofrendo do caçotete, tanta agressividade. Da, da cafetina, da polícia, da sociedade, da dona que acha que é da família tradicional e é melhor que a gente? Como que sobrevive? Eu tinha mais coisa pra falar, mas acho que eu até esqueci a pauta. Não, não vai esquecer, não, porque eu tenho a pauta aqui. Então querido, já uma pergunta que eu aqui, já vou falar. HIV. Ai, não tinha na década de 80. Começou surto. Ó, Campinas teve o primeiro caso, acho que foi em 83. Não tinha camisinha, viu? Elas não usavam camisinha. É, isso eu sei também. Tá? Porque tinha sífilis, gonorreia. As sífilis elas tomavam bezetacil. E Despacilina, de que eu acho que deve ser a mesma coisa. Conorreia também, ou no postinho. Mas elas não usavam preservativo. Porque não tinha nos anos 80. Não, não tinha esse costume, não era da época. Aí, quando surgiu a AIDS, o HIV, todas ficaram apavoradas. Porque no começo foi intitulado Câncer Gay. Uhum. Sim. E aí, lá na Serra Pelada, naquela. Sim, como na que é o nome? Onde na, faz aquele onde? Tá. Exploração de minério é, lá, isso, na Serra, isso, Pelada. Mineração da Serra Pelada. Mineração da Serra Pelada, tá? Eu lembro que eles bateram um monte de gay, rasparam a cabeça de todos, colocaram dentro de um ônibus e expulsaram da Serra Pelada, sabe? Isso saiu na revista Veja, na revista Veja e Isto é saiu na Veja e na Isto é E na época também tinha o programa da Bicamargo da Bandeirantes. E a Hebe Camargo era escandalosíssima, né? Toda a polêmica tava lá a Hebe, fazendo polêmica. A Hebe era um ratinho da época. <laughs> Verdade. Aí a Hebe falou sobre isso, que a Hebe nos defendia, a Eb era legal. Nessa parte, ela era muito gente boa. E todas nós ficamos apavoradas, que falavam assim, gente, como que... É isso? Até nós achamos que era um câncer gay. Aí vinha a comunidade evangélica e falava que era castigo. Hoje se sabe que quem trouxe a AIDS para o meio LGBT foram os héteros. Héteros cis normativo. Que foram lá e tiveram relação com o um macaco, não foi? Exato, isso? e trouxe a, a, o HIV para o meio LGBT, tá? Mas na época o teu alvoroço de que era da comunidade LGBT. Mas Campinas ainda não tinha. Apareceu um caso em 83, depois aumentou mais um, tinha poucos casos, tá? Uhum. Aí eu sumi do mundo. De lá da praça, com 15 anos. Quando eu voltei pra boate, pra double face, pra Bubs também. Em... Eu tinha era mais velha. Aí eu vi que todas usavam preservativo, que muitas tinham morrido de Aids. Muitas, mas e Fulana? Fulana faleceu, Gigi AIDS morreu. E Ciclana? A Ai, Gigi Aids matou. A gente não falava Gaivy, falava Aids. Falava na época. Aids, é verdade. Sabe? Então, assim, bastante delas morreram de Aids. Mas em 83 ainda não tinha. E muitas, como a Thelma Lippe, por exemplo. Eu vi uma vez a Thelma Lippe falar que ela transava sem camisinha, que ela não acreditava que existia AIDS. Ah, é? Tem algum Você vídeo acredita? dela falando isso? Você Eu... sabe que a irmã dela morava aqui na cidade, né? Morava. morava. Não Eu sabia. tive contato com a sobrinha dela, a sobrinha dela me contou muita coisa para eu gravar um vídeo sobre Thelma Lipe, mas eu não sei dessa. Ela entrou contrário. em depressão, né? Ela falava isso. É, a depressão dela, inclusive é histórico e isso, também veio muito forte porque ela foi contratada para o filme Carandiru. Ela ia fazer o papel da travesti que tem que casa lá. Só que o Rodrigo Santoro estava muito no auge na época, e aí eles acharam melhor fazer uma ligação que fosse o Rodrigo Santoro com o papel. E aí tiraram ela, ela já estava estudando o papel há muito tempo, tiraram ela e colocaram o Rodrigo Santoro para interpretar a Lady, é, Lady Dai, que era a travesti. E aí ela saiu. Aí ela entrou em depressão profunda mesmo, né, porque por tudo que já estava passando. E foi isso, enfim. Tem, então, tem esse vídeo no canal se alguém quiser ver. E nessa época também que surgiu todo esse alvoroço da AIDS, como Deus é muito bom, veio também a Roberta Close em 84. Aí a Roberta Close tirou o foco da polêmica da AIDS. Entendeu? Uma coisa tira o foco da outra, uhum. sabe? Aí amenizou a coisa, graças a Deus. Mas nós, na época, sofriamos muito preconceito por conta disso porque achavam que era uma doença nossa. Eu me lembro que até as famílias, quando, colo... quando descobriam que tinha um membro LGBT dentro da sua família, uma das coisas que as famílias faziam: separa a talher, separa a roupa de banho, separa tudo. Eu vi muito isso. Eu vi muito isso. Ai, horror, credo. Pois é. E como você compara, é, Gigi? A, a vivência trans dos anos 80, 90 e até 2000 e a vivência trans hoje, 2023. Você acha que a gente alcançou, galgou algumas, algumas coisas? Você acha que a gente não andou para frente? O que, que você acha? Como eu falei, nos anos 80, todas tinham, no máximo, sétima série. Todas saíam da escola, tinha vazão escolar com quinta, sexta, sétima série. Ninguém passava desse período. Uhum. Porque aí começava a se revelar e apanhar e tal, e não aguentava a pressão e saía da escola. Hoje não. Hoje as travestis têm pelo menos o segundo grau. Uhum. Muitas estão fazendo curso superior. Graças a Deus. tá? Nós não tínhamos informação de nada. De nada, de nada, de nada. Tudo era... O acesso à informação era muito difícil. Hoje a gente tem internet na mão. Pesquisa o que quiser, sobre uhum. o que quiser. tá? Hoje, as travestis não precisam mais de uma cafetina para se prostituir. Uhum. Porque hoje, como tem a internet, fica muito mais fácil. Eu tenho muitas amigas hoje que alugam um apartamento, que colocam seus anúncios e que trabalham ali sossegadamente, sem ter vínculo com cafetina, sem apanhar na rua, sem ser obrigada a colocar silicone. Tem muitas que trabalham, nem trabalham fisicamente, trabalham. Pela internet. É, via internet mesmo, né? nesse CAN 4, vendendo uhum. foto, fazendo filminho, não sei o quê. Ah, evoluímos, sim, as travestis evoluíram muito. Mas você tá falando aí, no caso do, do, do nicho prostituição. Sim, mas uhum. tem mais. Hoje, a gente vê muitas trans que trabalham, que têm seus empregos, que têm faculdade. Hoje, nós temos trans na política. Nós temos deputada estadual. Esse ano, nós elegemos duas deputadas federal. Sim. Que é a Erika Hilton e a Duda Salabert. Sim. E quase elegemos uma terceira, que é a Rei hey Beyoncé, de Pernambuco. É verdade. Sabe? Quase uma terceira. Estadual, nem sei quantas tem. Tem inúmeras cidades no, no Brasil afora que tem vereadoras transexuais. Uhum. Então, se assim, melhorou muito, muito, muito. Nós podemos certificar o nosso nome. Eu tenho o nome hoje, o um nome feminino, no documento ali. Tá? Uhum. Nós temos leis, nós não temos leis que são especificamente nossas, mas nós temos leis que são âncoras de outras leis para nós nos defendermos como a, a Maria do, da penha, exatamente, a lei do racismo, a do racismo,? Tá? Mas nós precisamos ainda levantar e muito para frente, para ter leis que seja assim específica para nós, para nossa situação, para o nosso caso. Mas eu acho que evoluiu bastante, bastante mesmo. Você, você, lógico que você passa, porque todo mundo passa, né? Todas as pessoas trans passam uma transfobia mesmo que seja de uma forma velada. Sim. Mas você passa alguma transfobia agressiva, violenta no seu dia a dia? coisas que a gente passava naquela época um xingamento ou um apontamento ou você não entra aqui algo mais violento o velado eu sei que a gente passa mas o... é difícil por exemplo lá em Hortolândia eu não passo porque bastante gente, a cidade toda praticamente me conhece uhum. e eu também assim eu tenho uma cara de não muito boazinha é. <laughs> Eu sou extremamente grande, uh -huh. entendeu? E eu tenho cara de quem vai para cima, isso assusta um pouco. Uh -huh. Então, se alguém pensa em fazer uma coisa dessa, ele repensa. Sim, tá? Se não, com certeza, eu passaria assim. Em lugares que não me conhecem, eu sinto que tem uma hostilidade maior. Mas eu também já passei por situações difíceis, eu também já apanhei na rua, tá? Eu também já apanhei de graça. Eu também já tive situações bastante complicadas, tá? Só que, assim, eu vivo muito no mundo hétero. Não porque eu sou aceita, mas porque eu sou metida e intrometida. E porque você é hétero, não é? E com certeza, é. né? Eu sou matéria. Você, você, você gosta de meninos. De ou você, meninos, ou você não. Não, de menino, menino, menino. Ah, então você também é tá? hétero. Tá? Eu entendi, mas você tem com uma certeza. vivência mais cis, no, no né? cis normativo. Uhum. Isso, dentro do cis normativo. Aí. Eu sou assim, metido e intrometida. Porque, assim, por exemplo, eu lembro que eu frequentei muito o Allan Kardec. Eu frequento até hoje o Allan Kardec, ele hum. na irmã Serafina. E eu percebia que na época tinha algumas pessoas que faziam uma carinha feia, sabe? Ah, é? Porque vinha uma travesti ali. Achei sabe que eles que eram falava? mais evoluídos nessa parte. Ali é bastante conservador. Ah, jura? jura. Eu jurava que essa parte era mais evoluída. Não, né? ali é bastante conservador. <laughs> Hoje, não. Hoje, hoje tá bem melhor. Um Mas na década bem. de 90, na década de 90, tinha muito velhinho, muita velhinha ali que eu olhava assim, fala, hum, Não teve... é reencarnação. Isso, isso <laughs> bem isso. Isso não foi reencarnado. Mas eu falava assim, na minha cabeça, o mesmo direito que eles têm, eu também tenho. Eu vou e eles vão ter que me aceitar. Eu ia ali, assisti a palestra todos os domingos. Uhum. Fiz curso lá há quatro anos, que lá tem o curso de mediunidade. Eu fiz direitinho, bonitinha, terminei o meu curso e fiquei frequentando ali um bom tempo. Eu lembro que com o tempo tudo mudou muito por causa de eu estar ali e outras também. Hoje até tem um centro que é bastante frequentado pela comunidade LGBT, que é o nosso lar, ali no frente do cemitério da saudade. Não conheço. Tem Manuel Cristiano. Ali ele é a... É um centro que acolhe muito a comunidade LGBT. Os outros são um pouco mais conservadores. Temos perguntas. Pergunta. Ana Cláudia Gouveia falou: Gigi, qual foi o maior aprendizado que teve trabalhando na rua? Parabéns pela sua história, que Deus abençoe sua vida. Essa é a primeira. O maior aprendizado que eu tive trabalhando na rua é que, se eu continuasse na rua, eu ia acabar me perdendo. Eu não estaria viva hoje. Você se envolveu com droga? Não, nunca. Nunca usei droga. Nu... Não é porque eu sei de santidade, de princípios e de valores, não. Nunca fez a minha cabeça. Nunca fui de bebê, sabe? Nunca nem experimentei. Mas eu percebia que aquilo ali... Eu não tinha identidade nenhuma com aquilo ali, sabe? Eu gostava das meninas, eu gostava de conversar com elas, eu gostava das histórias delas. Amava... Mas aquilo ali foi uma coisa que eu passei por uma necessidade, eu precisava do dinheiro na época e eu sempre falava assim quando eu saí dali: "Eu nunca mais volto para cá, a não ser que eu realmente precise". E graças a Deus eu nunca mais precisei. Mas o maior aprendizado que eu tive é de que aquilo ali não era o meu caminho e que se eu tivesse ali hoje eu não estaria aqui. Com é. certeza. Eu ia, até, eu ia fazer até uma ligação da, da minha próxima pergunta. Ao que, ao que você deve num país onde as mulheres trans têm estimativa de vida de 35 anos, ao que se deve você chegar aos 53. E faz parte ter da sua resposta. Ter saído dali. Sim, ter saído dali. Porque eu, você e outras, nós estamos fazendo hora extra aqui, você sabe disso. Porque, <laughs> é sério, a nossa comunidade morre com 35, morre, com 37 é anos. Eu, Olha eu quanta tenho, gente você contou tenho, que assim, morreu aí. Eram quase 300, não tem nem 10 vivas tá da bem? minha época. Olha quanta gente. Sabe? Eu não tenho assim, eu tenho pouquíssimas amigas. Ó, dessa época de 80 mesmo, eu não tenho mais amigas, morreram todas. Que da pô. década de 90, eu tenho pouquíssimas que a Carla. A Krishna, que você também Sim. conhece. Oh, eu também sombras. lembro da Krishna, da Jaque, tá viva ainda, a Duda tá em Portugal. Sim. A, a Rita das Pratas. Sim. A, a Carla. Pronto. Ah, tem a, a Laura Vogue, que também é da Conheço, minha época. Conheço, verdade. Também. Tô tentando lembrar mais. Aqui. Mas a gente percebe também que elas que seguiram o caminho da prostituição, elas estão muito acabadas. A gente percebe o quanto deteriora. Desculpa. A gente, a gente cita o nome das meninas e a outra termina, se elas são muito acabadas. Gente. <laughs> Mas é uma um, verdade. Um beijo. No... Gente. No... Ai, amiga. Não prejudica o meu canal. Depois, como é que eu trago esse povo aqui? Oh, gente. <laughs> gente, presta atenção. Não são vocês que foram citadas. É outras, tá? Não. É outras. <laughs> Meninas, vocês estão ótimas, tá? Tá belíssimas. No Instagram a gente vê. Tá tudo linda. E foi a Gigi que falou. Meu. Verdade, desculpa. Mas a gente percebe o quanto a vida castiga. Um beijo, obrigada. Eu vou saindo. A gente cita o nome, ela termina assim, então todas acabadas. Estão castigadas pela vida. Não, desculpa. mas é outras pessoas, gente. Vocês estão ótimas. Verdade. Uh... <laughs> Ai, meu Deus do céu. Tá, você quer falar mais alguma coisa que te comprometa? Pô, já se comprometeu com a polícia, já se comprometeu com essa amiga. Uma, é melhor pai. a gente acabar com a entrevista. Não. O José Laércio falou, amando, adoro ouvir essas histórias. Como vocês se conheceram? Gigi, eu não lembro com exatamente se teve um ponto. Eu lembro de te ver na boate... Ter medo de você, porque eu achava que você era você a era de Diane. E foi isso, e aos poucos a gente ia se vendo em lugares assim, no sucão, em alguns ambientes. A gente né? nunca teve proximidade, na verdade, é, né? Nunca foi próximo, assim. Mas assim, eu via você fazendo show. É. Ali na, do, na Double Face. Na Bubbles Na Dub Bubbies eu nunca vi. Eu fiz, porque o Bubbles fechou, acho que em 90 e alguma coisa, né? Foi, ele foi, foi o primeiro a fechar. O Bubbles fechou quando eu tinha 23 anos. Eu tava lá, no dia que o Bubbles fechou. É, um segurança do Bubs matou um menino de Sumaré. Lá chamava... dentro? Não, matou lá fora, na porta. Ah. Houve uma discussão entre o segurança e esse menino que chamava Zé Maria, tá? Aí o segurança foi lá dentro, pegou a arma, saiu lá fora e matou o um menino. O Bubs fechou ali. Não era um ruivo, não, né? Não o segurança, o menino que morreu? Não, não. Era um com cara de. Você lembra do ruivo? Eu acho não, que ele não chamava lembro. ruivo. Não lembro. Vermelho, vermelho. O apelido dele era vermelho. Não lembro. Tá. O Bubs eu ia bastante também. Ia muito no Bubs. Eu ia no Bubs. Na década de 80 não tinha Bubs. Só que o Bubs era elitizado, assim, pra época. A Double era dos me das Travesti. todas iam lá. E o Bubs e as gay. Que hoje estariam com o iPhone. Só que era, era mais elitizadinha. Sim, sim, não sim. Era. era mais elitizadinha. Mas tinha uns meninos muito bonitos. Eu gostava tinha. de lá por isso. Tinha uns meninos maravilhosos. Eu gostava da Double porque eles gostavam mais do meu estilozinho. Ah. No Bubs, as bichas ficavam olhando assim, sabe? Mas na Double, eles, eles gostavam mais do meu jeitinho. E na década de 80, por exemplo, eu não tinha boate gay. Tinha uma só, que chamava Labirinto, que era na Uruzimpo Maia. Era um lugar que descia, assim. E tinha uma sauna que chamava Bola Branca, que eu nunca fui, porque eu tinha 13 anos, nem na baixa eu nunca fui. Eu fui de bicha Eu falar. nunca fui em sauna, porque sauna era só pra gay, né? Eu ia na Germânia, porque teve uma época que eu distribuía preservativo e material de informação sobre IST ah. pelo ANADA lá de Hortolândia, uhum. que lá tem um serviço maravilhoso. Aliás, Hortolândia tem alguns serviços que são maravilhosos nessa área, sabe? Tanto de defesa pra mulher como o ANDA, que trata de, doença de doenças infectocontagiosas. Lá ah, funciona super bem, super bem mesmo. E eu ia nas comunidades LGBT levar informação e levar material <laughs> preservativo e tal. Então, eu frequentava muito a Germânia, acho que é a Germânia só, né? A sauna que era ali no bom fim. Mas ia mais pelo era preservativo, mas você não aproveitava da sauna. Não, a sauna eu não usava, não, mas tinha uns meninos lá tão bonitos que de vez em quando eu ficava. Desculpa. Desculpa, mas eu. <laughs> mas os, o, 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 os que iam lá? Sim. Entendi. Lá ia muito menino, lá Não, não existe. fechou. Fechou? Germânia é Germânia. Aí era Terma Jardim, Germano acho que era antigamente. Uhum. Tem uma outra que é lá em cima que eu esqueci o nome. Tem duas, tinha duas salas. Tinha essa do Bonfim e tem uma outra, essa outra eu nunca entrei. Entendi. O Alaur teve uma sauna teve também, uma, uma sauna. época que também fechou. Fechou. Ele, ele também, levava as meninas entrei, pra fazer show, né? às vezes, ah, na sauna. Sempre. Porque a Joyce fazia show lá, acho que a Monique Demon, o pessoal fazia show lá. Eu nunca fiz. um assim, uma entrar mas Eu nunca era fiz. a única travesti, Eu e uma outra, que eu não tinha muita amizade, não. Que entrava ali naquela sauna, mas ninguém entrava. Só nós. Babado, né? Chegou mais uma pergunta aqui pra você. Gente, quem quiser mandar pergunta, cinco reais no superchat. Aproveita. Aproveita que tá na promoção. Hoje na promoção. É. <laughs> o José Laércia. Ah, não, já li o José, ah, manda ouvir a história. Tem outra aqui. Peraí, chegou agora. É... Adriano Freitas. Boa noite a todas. Gigi, como foi ter que amadurecer tão cedo vivenciando uma realidade tão dura? Faria algo diferente olhando para sua história? Eu estudaria mais, eu tive que parar de estudar por conta do preconceito também, uhum. tá? Eu fiz magistério, fiz até o terceiro ano de magistério, e eu tive um problema na escola onde eu estudava, com três professores, lá no Dom Jaime Sumaré, e por conta disso eu parei de estudar. Mas eu, eu se fosse hoje, eu estudaria mais e tentaria fazer uma faculdade, sim. Eu sei o quanto isso me fez falta ao longo da vida, uhum. Tá? Era o que eu faria de diferente. Também não teria colocado silicone no peito, silicone injetável. Eu colocaria só a prótese. Entendi. É uma das coisas que eu me arrependo também. Não tem como retirar, né? Não, Gigi? não tem, porque ele fica entranhado no músculo, no músculo e é perigoso. E eu, graças a Deus, coloquei só no peito. Mas eu vejo as meninas que colocaram na nádega o quanto que elas sofrem, aquelas que descem o pé. Sofre demais. Sofre. Graças a Deus eu nunca fiz essa besteira. Né? E o seu não desceu? Porque não. tem uma outra amiga que colocou no peito. Não. E ela conta, coitada, ela conta, ela fala assim: que ela colocou no peito. E no mesmo dia ela tava com o boy dela e o boy deitou em cima. Aí espalhou? Aí espalhou. Aí então não. ela tinha um pouquinho assim na costela e tal. tem um pouquinho aqui no meio só. Bem uh -huh. pouquinho, mas só. Quantos ml você colocou de prótese? De pronto, eu pedi pro médico colocar 400, mas acho que ele colocou 600 o pulga. Por quê? Não sei, acho que ele. Pode? Você pode pedir 400 e pôr 600? <laughs> você sabe que o pulga é louco, né? Miga, eu não o tenho. Eu é não louco. tenho advogado pra esse <laughs> com enquete. Eu não tenho porque advogado pra esse. Bem maior do que, eu pedi, do que aquilo que eu pedi, né? E mas assim... não é porque você já tinha um pouquinho. Quantos litros você tinha antes? Ah, não chegava a um litro, não. Eu acho que Daí não chegava meio... a unir. Era meio aqui, meio aqui. Era... <laughs> Aham. Aí depois você colocou mais um pouco. A próxima, por ah. cima. A Tamiris colocou primeiro, lembra da Tamires? Lembro. Aí ficou nele. Me... A Tamiris que me ensinou a com a baleca. <coughs> e... e. Isso. É. Aí a Tamiris colocou, falou assim, ai, ah, ficou bonito. falou falei assim, ah, acho que eu vou colocar também. Aí eu coloquei, sabe? E A Tamiri co... não precisava ter feito nada, né, menina? Muito bonita, não precisava Nossa, mesmo. Tive uma morte muito triste também. Eu, eu fui no visitar. hospital eu, eu fui, fui também. Fui. Eu também fui. Eu fui. Também fui. Então, aí eu coloquei, porque eu vi da Tamiriça, eu legal, eu coloquei também. Mas aí eu não gostei, porque ficou muito grande. Muito grande. O cilí, só os, clín, os o, um litro de, de cada. Não. Você... Eu, eu, coloquei, eu vi a Tamires colocar a prótese por a prótese. cima do silicone. Uhum. Aí eu coloquei também. Porque eu lembro que ela veio falar comigo quando ela colocou. Ela falou assim: Ai, Gigi, eu tô pensando em colocar a prótese por cima do silicone. O ah. que, que você acha? Fly, não sei se vai dar certo isso. Aí ela mostrou uma amiga dela. Cosmética, né? As ah, med... eu acho que põe, tira, coloca, volta pra cá, põe aqui. Ela mostrou uma amiga dela e da amiga dela ficou bom. ela colocou também ficou bom. eu já entrei na fila, coloquei. O meu não ficou tão bom. Ah, não? Não, na época não. Hoje ficou. Por que hoje ficou? Você fez de novo? Não, não fiz. É que assim, na época eu pesava muito menos. Eu pesava uns 15 quilos a menos. Uhum. Então parecia uma vareta de peito. Mas ficou o peito muito grande. Uhum. Além de ficar muito grande, eu tive problema no, no peito de esquerdo. Só acho que o médico meu me ajudou, me deu um monte de medicamento, aí acabou eu resolvendo o problema. Eu... Mas o que, que deu de errado? Ia dar rejeição. Não ah. deu porque esse médico me salvou, graças a Deus. Ele é meu amigo até hoje. Não é o mesmo médico que colocou? Não, não é o mesmo ah, médico que colocou. Tá? E aí, eu fiquei com medo de trocar, de mexer. Só que aí, o, como eu tomo hormônio, o corpo vai se transformando com o tempo. Ela se alojou no lugar e agora ficou super bom, graças a Deus. Você eu engordei ainda também. Vocês toma hormônio? Tomo. Sério? Tomo, tomo um pouco. Eu parei que eu tinha medo. Eu falei, ele disse que depois dos 30 é meio nocivo. É só fazer acompanhamento com endocrinologista. você tem que tomar a mínima dose efetiva. Eu fui. Eu vou até, até avisando pra vocês, gente, eu vou trazer a minha ginecologista aqui, maravilhosa, a doutora Fabrícia. Ela vai vir no dia 9 já, nós vamos falar sobre tudo isso. Mas que é importante. É importante, é importante. Ainda mais pra quem tá querendo se harmonizar em casa, não faça isso. Nós fizemos que na nossa época não tinha Verdade. nenhum tipo de exclusão. Verdade. Mas a. É, ela me mandou, eu falei assim: ah, vou tomar. Eu nunca tomei comprimido, que eu não gosto. Eu gostava mesmo da. da comprimido da me dá enjoo. É, me dá também. Só que daí eu fui tomar comprimido. Aí eu, eu já falei, ai, não vou tomar, não. Fiquei com medo no meio do caminho. Tomei dois comprimidos, uh -huh. falei assim, eu vou. vou eu tomo injetável, eu tomo só uma vez por mês. Porque assim, conforme nós vamos envelhecendo, o nível de testosterona do nosso organismo vai caindo. Porque nós <laughs> eu temos. lembrei das que estão acabadas. <laughs> A gente que horror. Gente, desculpa, mas sinceridade. Não, amiga, a rua não acaba, não tenta falar mais que senão... isso. A rua acaba, a rua castiga. E não há prática que resolva, não viu? Você acha que? <laughs> é isso. Sim. Você acha que? Falei tá falado, desculpa. Tá, não, mas é que você falou de outras que a gente não conhece, outras pessoas, gente. O, você acha que? É, tem essa gana das meninas também, né? Ah, eu sou linda. Tipo, uma, um período da vida. Eu lembro disso, que muitas falavam Ai, querida, olha pra mim, olha pra você. Tinha muito isso, eu lembro. E hoje em dia, as que falam, olha, falava Olha pra mim, olha pra você, tá É muito. o contrário, você que fala. É onde eu tô não, falando, Não, não fala nada, pelo amor de Deus, que eu não tenho essa... Não, hora. você não fala, mas você pensa. Nossa, não, ela era não, tão pê, não, bonita. Não me importa. <laughs> Vai embora. Pode ir, por favor. Obrigada com você e <laughs> Gigi, eu não falo nada, amiga. Eu, não tô nem, eu, eu sou uma pessoa que eu fico na minha centrada. Ah, e fala, mas eu penso, eu falo tá, assim. Eu, eu fico assim, tá bom, aqui que ótimo, tadinho. Ó. Porque eu lembro, que assim, <laughs> tinha muitas que eu achava belíssima, sabe? E a gente. <laughs> Aí depois eu reencontrava e eu falava assim: nossa, <laughs> hoje é ela que tem que ter inveja de mim. <laughs> Ai, gente, eu tô rindo, mas é de desespero, de nervoso. É verdade. Porque elas têm essa neura de beleza, tá? Beleza não dura, né? Vamos, vamos ser sinceros, assim. Não, beleza mundo, não até dura. é muito maravilhosa, não eu dura. E eu vejo muitas que são muito bonitas, mas que começam a fazer plástica, fazer plástica, fazer plástica, e ficam deformadas. Eu conheço muitas que se deformaram de tanto fazer plástica. É. Sabe? E não faz plástica, é assim... Faz Uma pra... coisinha sutil, né? Acaba fazendo Sim. uns negócios meio... Isso, agressivo. Vou fazer o nariz, quase rama. Vou fazer a boca, Isso. põe demais. Isso, não são as coisas vou fazer... da harmonia. Só que o nosso organismo vai mudando conforme a gente envelhece. envelhece. E aí a gente vira aquelas coisas assim, meio... É que nem as mulheres cisgênero agora, Também, que tá é nessa coisa. onda de da harmonização. Colocar... Da harmonização facial. Gente, essas mulheres, quando passar dos do <laughs> 50, vai ficar igual cachorro charpeio, só pela... <laughs> E são novinhas, né? Eu vejo as então... meninas com 20 anos, 24, elas vão quadriculando o um negócio aqui. E eu falo, gente, também né, vai que dá certo. Você viu que a bichectomia é uma coisa que já tá, tá, tá tendo B.O. agora. Muita gente tirou a bichectomia, tira aquela, aquele <coughs> coisa daqui, né? E aí muitas tiraram. A né? glândula de bichar. Aí depois aí fica caiu. aquele buraco cavado que você fica envelhecida. Fica aparecendo aquelas velhas banguelas. Ai, Gigi. Desculpa, mas ela já é tá verdade. acabando o programa, tá, gente? Já já ela vai embora. Já já ela sai daqui. É verdade. <laughs> Ó, eu vou citar uma. Não, você tem certeza? <laughs> gente, não sou eu, advogados da empresa, não sou eu que tô falando. Fala. Eu vou citar uma. Uma atriz que sempre fez plástica e ela teve o um bom senso. Ela Suzana Vieira. Ah, tá. Que susto. <laughs> Não, a Suzana Vieira. Olha ela. Ela nunca forçou muito nas plásticas, né? Mas tem gente. Elza Soares, desculpa, mas eu vou sutar. Puxou demais. Não dá. Entendeu? Fica uma coisa forçada. A gente tem que ter o um bom senso. Tem que ter um ponto de equilíbrio. Tá. Mas é. Mas você acha que não pode. O, o amigo dela tá aqui, tá mijando de rir. Mas você acha que não pode ser assim, a falta de informação que nós também não tivemos? Às vezes é isso. Ah, vou puxar porque vai ficar bom. E depois descobre que não fica. Não pode ser? Nós, na época, não tínhamos informação. Nós, naquela hum, época. É, então, mas é o caso da, da, da Elsa. Coitada, ela não tinha informações, né? Ai, fofa. Ela procurava bons médicos. Tá. tá, nós, por exemplo, nós só tínhamos o Pulga que era um carniceiro. Agora que ele melhorou, <laughs> ele era. Nós temos três perguntas no final. É verdade, amiga. Ela me processar ele. É, gente, vamos ver isso e depois a gente tira esse vídeo de ar verdade, porque assim, tinha muitos médicos que não atendiam a gente, por exemplo é, eu conheço muita menina que queria colocar prótese e os médicos não aceitavam elas pra colocar é isso, eu sei, não, eu passei por isso Ai, eu fui, ó. Eu fui na, numa antiga, não vou falar o nome também que era uma é igual a esses sistemas de, de saúde pagos que enfim, eu fui em um já paguei de entrada, porque daí você pode fazer dentista, pode ir no dentista, pode várias coisa. Aí eu falei assim: ah, eu tô pensando em pôr prótese. E eu fui lá, eles falaram assim: não, a gente não faz redesignação sexual. Eu falei: não, redesignação, é só quero pôr prótese. Não, você é homem, não pode. Juro por Deus. Então... E eu não estou falando de antigamente, não. Isso foi em 2017. Bem eu recente. Eu fui numa endocrinologista não vou falar o nome do convênio, não era pra não prejudicar, tá? Eu tenho esse convênio até hoje, mas abafo o Não fala mesmo, não, por favor. <laughs> e ela falou assim pra mim, ela fez todos os exames que eu pedi, tal, tal, me indicou o hormônio que eu precisava, e depois ela falou assim pra mim, olha, é, se você quiser, eu posso te encaminhar por um, pra um psiquiatra. Eu falei, por quê? <laughs> Porque não aceitar o seu corpo é um transtorno. Ah, Tem até um CID para isso. Você céu. acredita? É, Ela me chamou tá... de louca. A gente tava no CID mesmo, infelizmente. Sabe? Ela me chamou de louca, Eu falei: "Meu Deus do céu". Mudei de endocrinologista, né, Fez tudo bem. bem, mas a gente conviveu umas coisas que Meu amor, agora é sério. Nós temos três perguntas que nós fazemos aqui, para todas as pessoas convidadas são as mesmas perguntas para todo mundo e aí você responde aí do seu jeitinho. Me diz para mim um nome. Alguém assim que ou te representa ou que te marcou ou que, enfim, te ensinou algo ou que, mesmo que sei lá, gosto da Xuxa porque a Xuxa é alguma coisa assim. Cora Coralina, Cora eu gosto Coralina. muito da história de vida da Cora Coralina e eu gosto muito de uma frase dela que diz assim: bondade também se aprende, nós aprendemos a ser boas pessoas. Entendi. Ao longo da nossa vida. Já vai ficar para a sua, já vai ficar pra sua terceira pergunta. Você tem algum arrependimento? Se bem que você já falou, mas você tem algum. Ter colocado silicone injetável no corpo, no hum, peito. O único hum. arrependimento que eu tenho. Entendi. E a frase, então, você vai ficar com essa da Cora Carolina? Não. Tem outra frase? Tem. Conhecimento tem uma... destrói preconceito. Muito bom, hein? Conhecimento destrói preconceito. Muito bom. Gigi, assim como com Paula Velasquez, Kessia e tantas horas passaram que eu me diverti muito com a sua presença aqui, vou estar tá agora procurando a OAB. Não precisa. Eu vou precisar, mas foi ela que falou tudo. Muito obrigada por você ter vindo aqui. Ai, obrigada, obrigada de coração. Amor. Te quero mais vezes aqui, um dia a gente fazer um bate-papo trans, eu, você, Paula Velasquez. Ai, meu Deus. Da Melhor não. Advogado. É, já. Eu, você, Paula Velasquez. Eu, advogado. Quero muito vocês aqui. Muito obrigada por ter vindo. Tô muito feliz mesmo. Obrigada você por ter me convidado. E eu peço a todos vocês que estão assistindo, que estão participando que comecem a ver as pessoas travesti como pessoas, peço também que a comunidade LGBT que está vendo a Paula aqui que se expondo e fazendo esse canal que apoiem, porque nós precisamos de canais como esse para a gente crescer, para gerar demanda e para conquistar lei, leis que nos beneficiem, porque nós precisamos de leis que nos protejam desde a infância. Até a velhice, na infância, para sermos acolhidas na escola e na família, tá? Quando adultos, para sermos acolhidas no mercado de trabalho e nas faculdades, e na velhice, porque uma travesti não vai ter família para cuidar dela quando ficar velha. Então, nós precisamos é, nos engajar nesses movimentos para construirmos um futuro melhor para aquelas que virão. Tá? então canais como o seu tem que ser valorizado e apoiado pela comunidade LGBT em peso. E eu acho uma negligência até mesmo uma falta de respeito da comunidade LGBT ao invés de atar, de somar, vir atacar pessoas como você. É, infelizmente acontece. Eu acho que você passa por isso também, você é radialista. Tudo que você disse para cá, eu quero que vá para aí também, para que as pessoas vão, fazer, vão ver seu programa, vão te conhecer. É, as redes sociais é, da Gigi vão estar linkadas aqui na descrição, mas também vão estar nas minhas redes sociais. Vocês podem ir lá procurar ela, que ela vai estar por lá. É, eu queria pedir para trazer essa câmera agora para mim, que eu tenho um recado também para vocês. Opa, já bati na coisa aqui, mas enfim. Gente, mês da visibilidade trans, mês de janeiro. Todo mês de janeiro nós somos procuradas para TCC, mesmo atrasados, porque o TCC normalmente é em de dezembro, mas já Bem. começa. Também somos chamadas para palestras gratuitas, eles falam que é para dar visibilidade. E depois, fevereiro, março, abril, maio, junho, a gente volta, porque daí vem o mês da diversidade, o pessoal quer também, mas daí é mais gay, né, que eles chamam. E aí vem julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, e ninguém nem lembra da cara da gente. É esse mês é um mês que é para falar sobre isso, é discutir sobre isso. Que mulheres trans e travestis não existem só no mês de janeiro, e no dia 29, nós existimos o ano todo, nós precisamos de oportunidade de trabalho, nós precisamos que nós não sejamos expulsas das nossas casas, das nossas famílias, que elas entendam e acolham, ninguém expulsa filho, gente, filho, filha, ninguém expulsa essas pessoas. A gente tenta conversar, se conscientizar do assunto e tentar entender. É, quero agradecer a minha mãe por nunca ter me expulsado, ter entendido, ter estado do meu lado, estar até hoje. Quero agradecer aos meus amigos, quero agradecer ao João, quero agradecer. É, muito se fala assim da união das pessoas trans. Eu já martelei isso algumas vezes, até me criticaram. É, Deu sempre falar sobre, mas é importante falar. As pessoas trans também precisam ter uma abertura maior para as pessoas cisgêneras. Ah, não tem, não. Tem sim. Porque, na época da pandemia, quem me salvou foram pessoas héteros cisgêneras. Então, acho que a gente precisa se acolher num um todo. Não adianta a gente querer se incluir excluindo. Eu acho que nós temos que, que se conversar, dialogar e ter uma vida melhor. Então é isso, se protejam meninas trans, homens trans, eu quero trazer outros meninos aqui também. O canal não é só sobre transexualidade e lavestilidade, não me coloquem nessa bolha unicamente, porque isso também é transfobia, nos obrigar a falar sempre das nossas dores. Graças a Deus a Gigi, Paula Velasco, esquece, e tantas outras que vieram aqui falam de maneira com humor, mas é uma dor, é um gatilho relembrar de perca de amigas, de, de dores, de arrependimentos, é dor também. Então é isso. Quero que vocês se inscrevam no canal, que vocês curtam, que vocês compartilham. façam esse canal chegar em outras pessoas. E dia 9, nós temos aqui a doutora Fabrícia. Ela vai falar sobre hormonização e ginecologia para mulheres trans. Ai, eu vou assistir. Por favor. Gigi, muito obrigada mais uma vez. Obrigada você e, pelo convite. E eu vou te convidar mais vezes, pode ter certeza. Ai, virei. Pode advogar. Vou advogar. <laughs> Gente, um beijo e tchau.